Então hoje a gente inicia o primeiro momento da disciplina, que é aquela relação entre o indivíduo e o gênero, né? Ou seja, como é que se dá a relação dos seres singulares com o ser genérico, né? Com o acúmulo histórico, social, cultural de toda a humanidade, tá? Isso representa a gente ao mesmo tempo que explicita essa, em que a gente vai explicitar essa relação, a gente também deixar claro quais são os supostos da própria disciplina. Ou seja, sob que ponto de vista teórico ela vai se encadear. Tá? Então, é uma disciplina de inspiração marxiana. Aqui eu vou socializar com vocês fundamentalmente coisas relacionadas ao pensamento do Marx, né? De como é que ele pensou os seres e essa relação entre indivíduo e gênero. Especialmente pela ótica de um marxista húngaro, né, que é considerado, junto com Gramsci, talvez os dois maiores marxistas que se conheceu. Não, e aí fazendo justiça ao Lenin, né? Lenin, Gramsci e Lukács, talvez sejam os três principais pensadores marxistas. E é que vocês viram que eu usei dois termos, né? Eu usei pensamento marxiano e marxista. Então a distinção que a gente faz é o seguinte: quando a gente está falando de pensamento marxiano, eu estou me referindo às coisas que o próprio Marx escreveu. E pensamento marxista são aqueles que, a partir da leitura de Marx, fizeram determinadas interpretações a respeito da realidade, e a partir dessas interpretações, propostas, né, de ação política, de intervenção sobre essa realidade. Nessa tradição, que é a tradição marxista, aqueles que leram o pensamento Marx, o interpretaram à luz das suas necessidades conjunturais, nós temos uma boa tradição marxista que enriqueceu o temário que Marx lidava, que atualizou esse temário, e temos uma tradição marxista de segunda categoria, de péssima qualidade, que serviu muito mais por uma vulgarização indevida, que fez com que muitos de nós, inclusive contemporaneamente, tivéssemos uma resistência em aprender o pensamento de Marx, que infelizmente foi aquela que, principalmente na tradição acadêmica e na luta política, foi a que teve mais êxito, né? Falo aí especificamente do chamado marxismo-leninismo, que era tão somente o estalinismo, e outras interpretações que empobreceram, como a de Louis Althusser, na França, o estruturalismo francês, e outros autores que acabaram por empobrecer a riqueza categorial que o pensamento de Marx nos ofertou para a gente entender o mundo de hoje. Então, logo a partir, eu tenho que fazer algumas observações sobre esse referencial teórico. Primeiro, ele nos ilumina, nos dá condição de pensar o contemporâneo, mas ele não pode ser tratado de maneira dogmática, como se fosse uma nova Bíblia, né? Então, eu vou buscar para ter lá o conhecimento essencial e verdadeiro. Lembrar que o Marx é um sujeito, né, um pensador do século XIX, nasceu em 1818, morreu em 1883, então ele morreu ainda durante o século XIX, e seria absurdo, né, a gente imaginar que um autor do século XIX possa ter tratado dos temas do século XXI. Ele tratou dos temas da sua época. Porém, a riqueza categorial que ele desenvolveu a tratar dos temas da sua época permite com que a gente tenha alguns esclarecimentos sobre a sociedade, sobre a época em que vivemos. Tá? Claro que isso supõe o quê? Primeiro, que o Marx é um autor insuficiente. Lógico, é um pensador do século XIX, e tem uma série de outras temáticas que hoje em dia necessitariam de atualizações, né? E que, em certa medida, tem essas atualizações têm sido feitas, né, por uma boa tradição aí do pensamento marxista. Segundo, que o Marx, apesar de insuficiente, é absolutamente indispensável, porque todo o seu pensamento foi no sentido de entender o que era a ordem burguesa, a fim de propor uma alternativa à superação da ordem burguesa. Então, enquanto existe a ordem burguesa, as descobertas de Marx têm algo a nos dizer. Claro que levando em conta aquela primeira observação. Então, uma série de fenômenos que eram absolutamente
desconhecidas. E uma terceira observação, que mesmo no século XIX, né, o que faz alguns marxistas ortodoxos, né, ficarem arrepiados quando eu falo, mesmo no século XIX, Marx errou em muita coisa. Né? Ele não acertou em tudo. Isso não tira o brilhantismo do autor, porque se eu vou procurar um autor na filosofia e na ciência com a mesma expectativa que eu tenho, como se eu fosse ler a Bíblia, então aí complicou, né? Aí o problema está na gente e não no próprio autor. Dessa tradição marxista que enriqueceu o temário, que aprofundou temas, há um autor especificamente que é o que está na base aqui da nossa disciplina, chamado Georg Lukács. Esse sujeito foi, na tradição marxista, o principal esteta, o que deu a atenção fundamental à crítica literária, à discussão do belo, à discussão da estética em geral. Na sua fase final de vida, ou seja, dos anos 50 até a data da sua morte, que foi em 1971 do século passado, o Lukács, ele passou a desenvolver uma teoria. Que teoria era essa? Que no pensamento do Marx nós temos uma nova ontologia. Uma ontologia de outro tipo, que não é uma ontologia metafísica. Pode ser que, em princípio, pareça que eu esteja falando em outra língua, né? A ideia é eu explicitar o que vem a ser ontologia, epistemologia, essa, para que até o final da aula a gente tenha clareza ao que eu estou me referindo. Então, só na introdução. Ele diz que há no Marx uma nova ontologia, uma ontologia do ser social, que envolve, principalmente, uma determinada compreensão que Marx fez da relação dos indivíduos com o gênero, mediada pelo trabalho. Então, esse é o tema da nossa aula de hoje. Entender como é que se dá essa relação entre o indivíduo e o gênero, para a gente poder entender o que foi esse enriquecimento do gênero e o que tornou possível esse enriquecimento do gênero, né? A fim de que a gente possa perceber a situação que nos encontramos, em que os condicionantes sociais nos impedem de ser tudo aquilo que nós poderíamos ser. Então, a partir de Marx, o Lukács vai dizer o que é a alienação. Alienação é quando o indivíduo está em inadequação com o desenvolvimento genérico. Por que alienação? A palavra alienação quer dizer quando você, na sua essência, quer dizer quando você está se separando de algo que lhe é próprio. Ou seja, o enriquecimento do gênero é impensável sem os indivíduos. Porém, os indivíduos, na contemporaneidade, estão inadequados em relação a esse desenvolvimento genérico. Por que que eles estão inadequados? Porque eles escolheram estar inadequados? Não, tem uma série de circunstâncias históricas que impedem os indivíduos de serem tudo aquilo que eles poderiam ser. Tá? Então é sobre isso que a gente vai tratar no encontro de hoje. E claro, favorecendo uma visão humanista. O Lukács tem mais uma característica: ele acha que a elaboração do Marx é indiscutivelmente uma forma de humanismo racionalista. Ou seja, em outras palavras, o Lukács diz: toda a preocupação do Marx, da sua elaboração, foi com a felicidade humana. Ou seja, como é que a humanidade poderia ter uma organização social, poderia construir a sua própria história, não tendo mais uma visão instrumental do ser humano, e sim colocando o homem como o objeto de toda a intencionalidade humana. O que isso quer dizer? Como que opera a ordem burguesa? Na ordem burguesa você tem uma relação de produção que é a relação assalariada, não é isso? Eu pago salário para alguém e compro pelo menos um terço da vida dele em forma de jornada de trabalho. Nessa jornada de trabalho ele está submetido, né, ao domínio de quem contratou a sua força de trabalho. É alguma bobagem? Não, né? Ou seja, para que eu, que contratei a força de trabalho, seja bem sucedido, eu preciso acumular riqueza, fazer com que a minha riqueza, né, com aquilo que eu investi no trabalho do cara, volte para mim na forma de acumulação. Ou seja, até hoje, na história da humanidade, Marx vai dizer, o capitalismo talvez seja a última forma, a última organização social de pré-história da humanidade. Ele diz, a história da humanidade não chegou ainda. Porque desde a antiguidade clássica até o capitalismo, o mundo opera numa exploração do homem sobre o homem. Ou seja, um homem é instrumento para outro homem. No caso específico, instrumento de acumulação. Diz ele, nós só vamos construir uma sociedade que seja de fato humana quando o homem passar a ser o objeto da preocupação do homem. E que não vai,
e que isso vai representar necessariamente a superação de uma visão instrumental de ser humano, né? Então, eu tomo o teu suor enquanto você pode. Se você na prensa, você já assistiu um filme chamado A Classe Operária Vai ao Paraíso? Você tem um sujeito que é aquele que tem o quadro na parede, que é o funcionário, o operário padrão de todo mês, né? Até que ele perde a mão, o Totó. E aí não se conforma que ele passa a ser um nada, né? Ou seja, ele tinha um quadro na parede, ser o mais produtivo. Então, nessa sociedade, até hoje a humanidade, não é privilégio da ordem burguesa, quando a gente vai para trás também isso aconteceu, um homem passa a ser instrumento de outro homem, instrumento no sentido da acumulação, dos interesses muitas vezes mais mesquinhos. Então, o Lukács diz, toda a preocupação do Marx é mostrar que a ordem burguesa opera dessa maneira, portanto ela precisa ser superada. Em outras palavras, ele está preocupado numa sociedade em que o homem seja um objeto, a intenção da organização social, ou seja, o objetivo fundamental, superando uma visão instrumental. Então, é uma riqueza humanista que eu quero aqui compartilhar com vocês a partir dessa leitura desse autor húngaro, né? Não é meu parente, né? ele nasceu na Hungria de fato, chamado Gheorghe Lukács, nasceu em 1885, morreu em 1971. Tá? E tudo isso que eu estou falando aqui está disponível em texto, depois eu passo todas as referências para vocês, caso vocês queiram se aprofundar na temática. Nesse primeiro momento, então, eu quero fazer com que todos vocês se apaixonem mais pelos seres humanos do que pelas baleias do Marte. Não que elas não mereçam o afeto e o carinho de vocês. E aí a gente vai centrar o olho em todo esse desenvolvimento genérico que a humanidade produziu, que está expresso na ciência, que está expresso na filosofia, mas que está expresso também na arte. Na arte, muitas vezes, é mais fácil de identificar, né? Você se mobiliza mais para perceber isso. Mas eu também vejo muita beleza nas obras de filosofia, nas obras de ciência. Eu falo, caramba, não podia ter sido eu a escrever isso? Não podia ter sido. Porque aí vem o egocentrismo natural dessa própria organização social. Tudo bem? Alguma observação inicial? Se entender essa introdução, colegas? Posso seguir? Então, a nossa discussão vai cair sobre a ontologia. O que é a ontologia? Onta, no grego, quer dizer ser. E em latim é esse. E que o infinitivo de esse vai dar também no verbo ser. Ou seja, as questões fundamentais desde a antiguidade clássica eram explicar o que as coisas são, o que os seres são, né? Daí que deriva a palavra ontologia. Onto, de ser, então o saber sobre o ser. Os gregos acreditavam que o que era a verdade era a adequação da teoria ao ser. Gozado que eles achavam isso, Aristóteles especialmente, e eu sinceramente acho que ele tinha razão, né? O que é a verdade, o que é a teoria sobre determinada coisa? A adequação da sua elaboração com as coisas que realmente existem, ou seja, com o ser. Várias foram as explicações sobre o que os seres são. E aí, em determinado momento, os seres humanos começaram a perceber que poderia ter equívocos nessa interpretação sobre o que os seres são. De que tipo? Por exemplo, Parmênides, que talvez seja o mais bem sucedido dos gregos na nossa forma de pensar, julgava que os seres são uma essência imutável. Vamos dizer, olha, a Beatriz olha para o mundo e tem uma falsa impressão do mundo. Então ela vê uma época que faz muito frio, aqui em Brasília não tem, né? Mas em outros lugares que você tem as estações, uma época que faz muito frio, uma época que fica tudo florido, a da seca é nítida, né? Uma época que tudo frio, que é muito calor e seca tudo. E ela vê acontecer essas coisas. Ela pode ter uma falsa percepção de que as coisas estão em movimento. Porém, né, o Parmênides diz, o ser humano é essencialmente imutável. Isso dá uma falsa impressão a ela. Ou seja, mas continua sendo a natureza como ela é, o mundo como ela é. Então, isso fez com que boa parte de nós, ao tentar entender a essência de determinada coisa, colocasse essa essência num pedestal imutável. Ou seja, a nossa noção de ciência está muito marcada por essa
por essa compreensão, né? A nossa noção de verdade está marcada por essa compreensão, e todas elas estão fundadas num princípio racional, ou seja, um princípio para a razão, para pensar, que é o princípio da identidade. O princípio da identidade, que uma coisa é igual a ela própria. Não parece ser óbvio dizer, ó, Beatriz é igual a ela mesma, né? Isso já bota em princípio, de acordo com o pensamento de Parmênides, que uma coisa não pode ser o contrário dela própria, exclui a contradição. Então, uma coisa é igual a ela mesma. Toda a nossa busca de verdade, de resposta sobre o que os seres são, está muito marcada por essa nossa busca de um sentimento confortável, que é de poder ter uma única explicação sobre determinadas coisas. Muito bem. Sujeito também, da tradição pré-socrática, eu estou falando de pessoas que eram antes do Sócrates, gente. Olha só quanto, né, para a gente já começar a se apaixonar pelo ser humano. Olha quanta gente inteligente já tinha naquela época, sem internet, sem o Google, sem nenhuma outra, né, o cara ali refletindo e debatendo. Esse aqui vai observar a mesma coisa que a Beatriz observou. Vai dizer, olha, gozado. As pessoas olham para a natureza, só que pensando ao contrário. E imagina, olha, tá vendo como as coisas permanecem sempre as mesmas, né? A tua experiência sensível, existencial. Desde que você nasceu, o teu pai, a tua mãe não vivem sob o trabalho assalariado? Ou seja, não sei se o teu pai ou a tua mãe, mas os seres humanos dessa época, a forma de trabalho que se generalizou não foi o trabalho assalariado? Sim ou não? Vocês imaginam para vocês uma sociedade em que não seja esse o suposto da relação social de produção? Ou seja, a gente naturaliza uma condição histórica como se fosse da própria natureza humana, não é isso? Colegas, alguém aqui, em algum momento, questionou, por exemplo, a essência da propriedade privada? Ou seja, de onde ela vem? Você trabalha com ela, não é isso? Você internaliza e passa a ser como se fosse da sua natureza. Estou falando alguma bobagem, colega? Não, né? Olha como isso interfere na nossa maneira de ser. Ou seja, os nossos gostos, as nossas vontades estão diretamente relacionadas com essa relação social que é histórica, que é a nossa relação com a propriedade, não é? De tal maneira que, fruto do movimento operário, nós conquistamos lá o chamado tempo livre, ou seja, o tempo em que você gere o seu tempo livre, e aí você fala, nossa, agora eu vou fazer um ato de felicidade que não é o Marcelo mandando em mim, eu vou para o shopping center, né? Aí eu vou ver o que, que eu estou precisando lá, né? Vou lá dar uma voltinha para ver o que, que eu estou necessitando. Então, a posse das coisas parece nos dar uma sensação de felicidade, uma sensação de poder de relacionamento. Não parece ser da natureza humana isso? Não parece? Quantas vezes você, alguém que era muito legal, ou André. O André, que é um menino muito legal, já tem percebido. Aí eu ponho o André numa situação de mando. Falou, tu vai ser aqui o coordenador de curso, né, o Glauco. O grande coordenador de curso. Esse amigo dele que você falou? Do André? É. Sou. Ele está colocando ele nessa condição. Ele precisa experimentar isso, foi o que falaram para mim. Coloca ele na contratação de curso. Aí o cara virou coordenador, aí ele já muda, já quer dar bronca, já quer dar esporro na tesoura, já quer humilhar, já quer. Alguns interpretam, como isso acontece muitas vezes, vão dizer, não adianta. Vai ter um sujeito tão elaborado quanto Foucault. O homem tem uma vontade panúrgica de poder. Onde existe homem, existe a vontade pelo poder. Veja só, gente. Quando a gente vê uma coisa acontecer inúmeras vezes, a tendência da gente, desde que você nasceu, você vive sobre a propriedade privada. Desde que você nasceu, você vive sobre essas relações sociais de produção. Apesar de a Beatriz, então, acompanhar a seca, a primavera, o inverno, ela tem uma noção de mundo estável, como tinha o Parmênides. Aí o Heráclito vai botar uma trança na sua cabeça. Vai dizer, olha, veja só, como assim as coisas permanecem as mesmas? Não. Quando a Beatriz toma banho, uma vez no rio, aquele rio
essa água do rio está passando. No momento seguinte, quando ela se banhar de novo, a temperatura, o corpo dela já conhece, ela já sabe se tem piranha ou se não tem, se tem uma pedra, onde mergulhar, se ela se raspou. Ou seja, ela é a mesma pessoa que era antes. O Heráclito, infelizmente, não foi bem sucedido entre os pré-socráticos, né? Ele só vai ser retomado 1000 anos depois por um sujeito chamado Hegel. Mas ele vai dizer, a essência da razão, o que o homem tem que perceber? O homem tem que perceber que o princípio da identidade é falso. Que uma coisa nunca é igual a ela própria. Porque no momento seguinte, a Beatriz é diferente do que era. Então, quando nós falamos que você era igual a você mesmo, foi antes de eu te falar isso. Agora, supostamente, se você entendeu e falou, isso faz algum sentido, refletiu sobre, a ideia do Heráclito é, você já não é mais a mesma que era agora há pouco. Ou seja, a essência, o princípio movente desse ser é que ser é processo, ser é vir a ser, é constante vir a ser. De tal maneira que eu não posso dizer o que o André é, eu posso dizer o que ele está sendo e o que ele já foi. E posso, ao analisar isso, ver as suas possibilidades, o que ele poderia ser. E como eu sou arrogante, eu vou até, e professor, eu vou até me arrogar o direito de dizer o que você deve ser, né? Levando em conta os interesses da humanidade. Falo, olha, tem os interesses da humanidade, por isso com meu filho eu faço isso. Falo, acho que você deveria fazer isso. Que é um ato um pouco de arrogância, né? Mas, ou seja, o Heráclito vai dizer, o princípio que nos vai permitir entender esse ser é perceber que ser é processo. Ou seja, é o princípio da contradição, né? Que é a essência do raciocínio dialético. Colegas, infelizmente, né, na história, esse sujeito não foi bem sucedido, ele não conseguiu convencer, não sei se as pessoas estavam preparadas, tá, mas ele... Porque é muito mais confortável a primeira ideia, não é? Vê a sua busca, colega, eu vou para a faculdade para ficar bom, não é? Aí você, tudo bem que o curso de educação física é meia boca, mas vamos supor que você fizesse um curso que você tivesse que ler mais, estudar mais e tal, e talvez isso fosse bom para você, que você fala, nossa, como eu sou ignorante, quanta coisa que eu não sei, né? E aí o que ia acontecer? Você ia acabar a faculdade e falar, nossa, eu tenho tantas dúvidas. E como é que a gente reage com isso? A gente se sente confortável ter dúvida? Não se sente, né? Aí você fala, não, mas eu vou fazer um mestrado, já estou lá envolvida com o Fernando Mascarenhas, né? Estou lá, vou ver a coisa dos membros. Agora eu vou ficar boa depois do mestrado. Aí faz o mestrado e fala, nossa, mas que fraquinho que é o mestrado. Eu achei que eu ia sair. Isso marca os nossos anseios, marca a nossa visão de educação, ou seja, que é a busca daquele momento seguro, né? Ou seja, a busca de eu conseguir entender qual é a identidade de determinado fenômeno. Por isso que eu não gosto daquela ideia, qual é a identidade da educação física? Eu acho que isso é um pensamento contradialético, né? Antidialético, porque como assim a identidade de uma coisa? Se ser é processo. Muito bem, os gregos então já estavam preocupados em explicar o que os seres são. Ocorre que, vamos pular aqui em 1000 anos e poucos, 1000 anos não, mais, em pouco, não, nesse caso específico, mais ou menos 1000 anos, em poucos minutos. Mas aí tem lá o declínio, né, do Império Greco-Romano, as invasões bárbaras, não sei o quê, bárbaras entre aspas, né, porque hoje em dia são aqueles que a gente reverencia, né? Os gauleses, os bretões. Acabaram com aquele mundo. Aí vem o terceiro componente, que era exógeno dessa cultura, né? Ele vem de fora. Que é qual? O que vai dar liga de novo a essa cultura que queria explicar os seres? O que vai dar liga é algo que vem do Oriente. Até então, os gregos, por exemplo, eles eram politeístas e os seus deuses tinham defeitos assim, os mesmos defeitos que tinham os seres humanos. O que dá liga de novo a uma cultura que ficou esfacelada com o declínio desse império, né, vai ser um elemento que coloca em um outro ser que está acima de nós a explicação para todas as coisas. Não é isso, gente? Olha, o que é o homem?
do ponto de vista da Bíblia, a imagem e semelhança de Deus. Não é isso? Aí você refletindo, fala, bom, então ele é negro ou ele é branco? Ele é homem ou é mulher? Né? Aí já começa a complicar, imagina. Bom, tendo em vista de onde disseram que ele veio, né? Porque assim, aí tem uma confusão básica que é, Cristo é o próprio Deus ou não é? Né? Para a grande maioria das pessoas, a imagem de Cristo é a própria imagem de Deus. Um loiro de olho claro, impossível do ponto de vista, né, biológico, que ele tivesse aquela aparência com a qual ele foi. Bom, mas o fato é que essa forma de pensar, esse mito que foi criado para as nossas insuficiências, gente, aí perdoa, né, esse pobre de espírito aqui, que não é temente a Deus, então eu estou fazendo uma elaboração a partir do meu ponto de vista, ou seja, os homens, como não dão conta de explicar uma série de mistérios, né, criaram uma figura acima dos homens para poder dar algumas respostas e se sentirem confortáveis com determinadas coisas. Inclusive confortáveis, no caso do cristão, em ter cobiçado a mulher do próximo ou ter olhado para a bunda da prima. Falou, agora basta eu começar culpado, me dar uma penitência, eu faço a penitência e pronto, amanhã já posso fazer de novo, né, que vai ter uma nova penitência. Vocês percebem como para mim é mais difícil? Eu tenho as mesmas contradições de vocês e eu não tenho padre para me dar guarida. Ela falou, quando eu ajo errado, ele falou, pô, que merda, eu não posso mais fazer isso, mas não tenho padre lá. Alguns falam, não, nem quero padre, que eu tenho vergonha para dizer, o meu contato é direto com Deus, né? Não preciso da intermediação do padre. Mas isso dá um alento às nossas almas e dá explicação, principalmente para a miséria, não é? Por que que eu sofro tanto? Por que tanta danação? Ah, bem-aventurados os pobres de espírito. Aqui, meu irmão, tá ferrado, né? E mais, durante a Idade Média, cara, o que importa é a liberdade transcendente, não é essa. A liberdade transcendente se dá num outro plano que não esse. Então, Natália, quanto mais você sofrer aqui, teoricamente, melhor você vai se dar lá. Só não sei se lá vai ter viagem para fora do país, não sei se lá vai ter sexo, se vai ter álcool, se vai ter... Porque a imagem que construíram é uma imagem acima dos homens, né? É uma coisa que está acima do que a humanidade de fato é. Mas também uma explicação do ser. Que explicação do ser é essa? Diz o seguinte, olha, primeiro, nós somos, nós existimos porque tem um ser superior que nos deu a vida. Tá? A essa explicação, que é de caráter ontológico, nós vamos ter uma visão que é acima do universo físico, metafísico. Ou seja, daquilo que você está vendo, né? Eu não sei se alguém de vocês aqui teve essa oportunidade, mas eu não tive, nos meus 45 anos de existência, rumo aos 46, eu nunca tive a oportunidade de conhecer Deus pessoalmente. Então, olha, como vai, como eu conheço o Marcos, né? Como eu conheço o Luiz, né? Como eu conheço o Euler, a Beatriz, o André, que eu sou do nome agora, o Glauco, que eu já conheço há um tempo um pouco maior do que vocês, para me apresentar, eu sou Deus, né? Tive um amigo que jogava comigo, que o nome dele era Espírito Santo, que é sempre um ser perigoso para você apresentar a sua namorada, né? Você apresentou a namorada com o Espírito Santo, fica com o pé atrás, não é não? Ele se apresentava assim, eu sou Espírito Santo em carne e osso, porque ele era muito... Né? Era um cara inteligente, tinha uma sacada boa. Prazer, Espírito Santo em carne e osso. Mas veja só, tem uma explicação sobre o que os seres são. Por que, é que nós estamos aqui? Ah, porque o sujeito lá, o Adão. Aí tem explicações da criação do mundo. Em determinado momento, de uma costela dele, né? O que já dá uma determinação para as mulheres, não é isso? Ou seja, por essa explicação que eu insisto, eu acho que não é verdadeira, a mulher já nasce como um subproduto do homem, não é não, Manu? Então você não venha com o feminismo pro nosso lado aqui, né? Você já nasce. Aí se você pega nos textos sagrados, então aí diz o que cabe à mulher, né? Em algum momento, a subserviência, né? Ela tem que ser uma escrava da luxúria. Vocês se gosta da civilidade é ruim não. Porque hoje em dia elas não topam mais isso. Entendeu? Se a gente não tivesse ajudado algum gênero a evoluir como um todo, né?
Aí a gente ia ter possibilidade de ter um domínio maior, né? Mas acabaram com essa nossa mamata. E pior que também o machismo achava isso mesmo, né? Assim, claro que o machismo, entre aspas. Até eu ter filha. Quando eu tive filha, eu falei, pô, agora sim eu posso dizer que eu sou um feminista, né? Porque com filha você fala, pô, não quero que ela passe por aquilo que eu quis fazer com que a minha esposa passasse. Mas essa explicação ela é meta porque está assim. Quais são as questões fundamentais da metafísica que ela pretende provar? Primeiro, a existência de Deus. Os gregos queriam saber o que os seres são. Os filósofos da metafísica e os mais elaborados dele, como São Tomás de Aquino, Santo Agostinho, vão tentar mostrar, provar filosoficamente a existência de Deus. Essa é uma questão fundamental. Agora, impossível de ser demonstrada aqui, né? Entre o que nós somos de fato. Segundo, isso vem acompanhado em eu provar a imortalidade da alma. Porque disso depende o terceiro ponto, que é que lousa confusa, né? Mas vocês estão acompanhando esses três pontos? É. A transcendência da liberdade. Ou seja, a liberdade se dá em outro plano. Se ela se dá em outro plano, vocês concordam que eu tenho que demonstrar que a alma é imortal? Porque eu falo, ó, em outro plano, não nesse. Por isso que a alma é imortal. O corpo é tão somente o cárcere da alma. Você tá, o corpo prende a tua alma para você se livrar do pecado original, né? Que é a árvore da luxúria, né? Que você comeu o fruto. Não, na verdade a interpretação correta é que aquilo é a árvore do conhecimento. Ou seja, depois que você passou a conhecer, não dá para ficar só num lugar que todo mundo dá risada, tipo o paraíso, né? Você tem que falar, como que eu vou ficar num lugar que eu não percebo as contradições humanas? Então, a árvore do conhecimento, que foi entendida, né, por uma zona mais dogmática, religiosa, como a nossa descoberta do sexo, né, da relação, da nossa reprodução. Gente, isso é uma explicação sobre os seres? Não deixa de ser, não é? Eu acho que ela é pouco comprovável, mas ela é uma explicação sobre os seres. Ela é, portanto, uma ontologia de caráter metafísico. Ou seja, acima do que nós estamos vendo, tocando, lambendo, cheirando, né? O que você capta por meio dos seus órgãos dos sentidos. Mas não deixa de ser uma explicação sobre o ser. Mas toda a explicação sobre o ser vem na sequência com uma explicação, lembra da arrogância que eu falei? Sobre o dever ser. O dever ser é o ramo da ética. Ou seja, o que os homens devem ser. Essa explicação sobre o ser, ela não nos traz um dever ser? Não é? Traz ou não? Olha, o olhar de Deus está posto em você, André. Então trata de parar de cobiçar sua prima. Se não, você... Ou seja, ela coloca a culpa dentro da sua cabeça porque tem um padrão existencial que você deve cumprir. Então, aí você pega lá os 10 mandamentos. É um código de ética, não é? Não roubar, não matarás, não roubarás. Eu devia colocar também o não amarás. Não, aí já é sacanagem minha, né? Não usará o santo nome de Deus em vão. Não cobiçarás a mulher do próximo. Né, que a gente amar a Deus, se o próprio, amar a Deus sobre todas as coisas. Ou seja, é um código ético de como nós devemos proceder. Gente, esse código ético, tem alguns aí que podem estar até chateados comigo das coisas que eu estou falando nesse momento. Esse código de ético, ele foi totalmente superado? Não, né, colegas? Na coisa de 95% da população brasileira tem algum tipo de credo religioso. Né? Então, vê só,
essas explicações metafísicas, em certo sentido, elas colocam alguma segurança em alguns problemas existenciais nossos, não? Como o problema da finitude, não é isso? Não incomoda a gente saber que a gente vai morrer? A mim já tem incomodado mais, que eu estou com mais idade do que você, Luiz. Você é botafoguense, eu sou palmeirense. Rapaz, tem que ser como o Palmeiras se encontra. Será que no meu, com o que falta de anos de vida, eu ainda vou comer muita pizza para comemorar título do Palmeiras? Eu tenho andado assustado com isso aí. Mas, ou seja, a finitude coloca uma insegurança, né? um desconforto para a nossa existência. Posso apagar aqui, ó? Posso? Qual que era o exercício da metafísica transcendência? Transcendência da liberdade. Que é aquela ideia de que, ó, é no céu que você vai ser livre. Essas duas primeiras ontologias elas supõem, ambas supõem uma determinada concepção de homem e de mundo. No caso específico, tanto uma quanto a outra estão ancoradas numa concepção dualista de homem e mundo. O que isso quer dizer? O homem está separado em corpo e alma, e o mundo está separado em mundo das luzes e o mundo das sombras. E Platão, né, que é a base dessa compreensão, ele vai dizer, ó, esse mundo que nós estamos aqui é o mundo das sombras, o mundo da caverna, né? E veja só, nós temos vida nesse mundo porque nós temos um corpo, que é o cárcere. Esse termo não é da religião, é do próprio Platão, que é o cárcere, a prisão da alma. Nós estamos nesse mundo por quê? Se não é o mundo da essência, se não é o mundo das luzes. Nós estamos nesse mundo porque nós estamos marcados pelo pecado original. Terminologia do Platão. Que pecado original é esse que a gente cometeu com os nossos deuses? É o pecado da ignorância. Então, para Platão, não é cobiçar a mulher do próximo, não é nada disso, é ignorância. Fala, ó, nós estamos presos aqui porque nós somos ignorantes. Então a gente passa no mundo das sombras um tempão até a gente ter condições de conhecimento suficientes para que essa alma se liberte do corpo. Quando essa alma se liberta do corpo, ela vai para o mundo das luzes. No mundo das sombras, não está disponível aos homens o conhecimento das essências. O mundo das sombras é sempre o mundo da aparência. Eu só tenho acesso à aparência. Então eu vou acumulando conhecimentos de aparência o suficiente para, num determinado momento, eu me separar do corpo e poder ir para o mundo das luzes. No mundo das luzes é que eu vou saber sobre a essência das coisas, né? O mito com o qual, a alegoria com a qual ele explica essa compreensão de homem e mundo é aquele que vocês conhecem, que é o mito da caverna, não é? Vocês conhecem, já ouviram falar, não é? Eu vou aqui, desculpa, eu já ouvi falar, mas eu vou falar, tá? Que é pra gente ter clareza de... Porque às vezes a pessoa fica constrangida de nunca ter ouvido falar. Então imagina o seguinte, porque eu conto de outra forma. Imagina um monte de alvinegro de São Paulo. É, um monte de alvinegro preso de tal maneira, com correntes, que as suas cabeças, né, sempre tiveram os olhos, sempre tiveram voltados para o fundo de uma caverna, né? Eles estão acorrentados de tal maneira que eles não conseguem ver, olhar para trás. Aqui, gente, imaginemos um muro e as pessoas livres aqui, ó, carregando estátuas. O sol bate na estátua e reflete no fundo da caverna uma sombra.
De onde vem a alegoria de mundo da sombra? Quem são os livros, hein? Os calma. Chega lá, os livros estão ao viver. Aqui em Brasília, quem torce por Legião. Já me diz, mano. Legião, você não tem vergonha? Não. Nossa. Legião. Aqui tinha um time de futebol que chamava Legião. Tinha, tem esse, né? Tinha, tem ali. Ainda tem. Bate na estátua, aqui é um muro, né? Tem um muro. Então o homem livre aqui está abaixo da caverna, do muro, né? Então imagina que isso aqui é um muro, Então esse é um muro muito alto, né? Ele está acima de mim e eu carregando uma estátua. A luz bateu na estátua e refletiu aqui. Esses caras, desde que eles nasceram, e eles estão aqui numa caverna, desde que eles nasceram, o único conhecimento que eles tiveram foram dessas imagens do fundo da caverna. Diz o Platão, imagina que, sei lá, um desses, pelo desgaste da corrente, que consiga se libertar. Qual será a sua primeira atitude, diz o Platão? Não estou perguntando, vou dizer o que ele disse. E para o fundo da caverna, ele falou, lá que estão as pessoas livres, ele está vendo as sombras passarem. O que ele descobriu foi a verdade? Não. Mas foi uma forma de conhecimento mesmo que falsificado? Ele disse, ó, vou para o fundo da caverna. Quando ele chegou lá, ele falou, pô, não, é pernilongo. Quando ele chegou no fundo da caverna, eu tenho alergia a pernilongo. Eu e meu filho, a gente... Desculpa, eu fico... Estigado. Cachorro. É pernilongo. Ele acha o seguinte, que aqui ao final, você tem homens... Ele chegou lá e falou, cara, não são homens, são sombras. Mas ele acha que são sombras de homens livres, não é isso? São sombras de homens livres? São sombras de estátuas, não é isso? O tempo inteiro que ele está dentro da caverna, então, ou seja, no mundo das sombras, vai dizer o Platão, a gente só tem conhecimento de aparência, mas a gente não chegou na essência. Aí o cara fica livre aqui. Saiu da caverna. Chegou no mundo das luzes. Momento em que o seu corpo, né, deixa de ser o teu cárcere, a sua alma se libertou. Você foi... No mundo das luzes, não é que eu cheguei lá e já sei tudo sobre todas as coisas. Mas eu falo, então, lá também tem um aprendizado, que é qual? O cara chegou aqui, viu que tinha um muro. Só quando ele for para trás do muro, que ele vai poder saber que o que ele viu lá atrás eram as estátuas e não as sombras de pessoas. Tá? Qual a consequência disso? Nós aqui, para o Platão, somos naturalmente bons? Hein? Nós aqui no mundo das sombras somos naturalmente bons? Vai dizer o Platão, não. A natureza humana, ela é imperfeita, porque ela não capta a essência das coisas. Portanto, você tem uma visão... do ponto de vista do ser humano, extremamente negativa. Nós somos seres imperfeitos, marcados por esse pecado original que é a ignorância, e nesse mundo aqui, a essência é inacessível. Os homens, né, enquanto expressão corpórea, são seres imperfeitos. A interpretação disso pelo pensamento religioso, mais especificamente pelo Novo Testamento, deu uma compreensão um pouco diferente, não é isso? Quando eu estava falando do Platão, não parecia o mito do céu e da terra, não parecia, porque isso foi interpretado, lembra daquela liga entre cristianismo, a tradição grega, isso foi interpretado como, olha, tem um lugar que é onde vive Deus, você pega avião, você nunca vê em cima das nuvens, nem nada mais, né? Que é o mundo das luzes, o céu, e tem esse mundo que a gente vive, esse mundo que a gente vive, é um mundo de danação, por quê? Porque nós somos naturalmente ruins. Seja, o que é a essência dos homens? É algo que está para fora deles, que está num outro reino que não esse. Por isso que a transcendência da liberdade se dá no... Por isso que a liberdade é transcendente, ela se dá num outro plano. Portanto, aqui, você veio para se danar. Se você assistir um filme como O Nome da Rosa, você vai ver a expressão dessa concepção de mundo e homem, não é? Não é verdade? Quem assistiu ao filme lembra
que os estudantes lá, padre, como que é? Não é monge, é, sei lá. Os que estão internos lá, eles morrem ao ler determinado livro. Livro que nós não sabemos se existiu ou não, porque a Inquisição queimou muito livro. Esse livro, supostamente, é um livro do Aristóteles, que trata do riso, da felicidade. O padre lá envenena todo mundo com as folhas, e o cara vai passando a língua na folha e vai morrendo envenenado. Eu sempre conto os filmes, né? Se o cara não conhece, ele... Mas vale a pena, independentemente. No ponto final. No ponto final, pronto. E os caras vão morrendo e tem lá um sujeito que é responsável por isso, porque ele diz o seguinte: esse livro é um livro herege. O homem não está aqui para sorrir. O sorriso faz com que a nossa face se pareça com a face do demônio, né? Ou seja, isso é coisa do diabo. Claro que nesse mito, o Platão não tem culpa de ter inventado o inferno, hein? Ele não falou nada de inferno. O inferno já seria aqui, né? O mundo das sombras. Então, o inferno é um acréscimo aqui para deixar a Luana com medo, né? Ou seja, amar e temer a Deus sobre todas as coisas, não é? No Evangelho segundo Jesus Cristo, do José Saramago, tem a passagem que Jesus faz aquela reclusão pelo deserto e tal. Vocês precisam ler aquele trecho, que é uma maravilha, do ponto de vista das descobertas que estão ali, que é a conversa do demônio, de Deus e de Jesus. E aí Deus começa a falar o que está previsto para Jesus, e o diabo fala, e ele diz que gosta de você aí, né? Olha só o que tá previsto para você. Muito bem. Essa explicação, portanto, deu o cimento ideológico da Idade Média, uma vez interpretada pelo viés do cristianismo. Gente, essa é uma visão humanista? É uma visão que coloca o homem em primeiro lugar? Não, dizem, os homens são seres ruins por natureza. Por isso que no processo revolucionário do iluminismo, da ilustração, um autor tão importante quanto São Justo vai dizer: a felicidade é algo novo, né? Essa aspiração de uma existência que seja uma existência plena de sentido, ela volta a aparecer no mundo com aquilo que a gente chama de renascimento, né? Com a ilustração, o iluminismo limpando essa visão de mundo, entra em decadência, sabe? De ter dois mundos, dois seres. Agora, entra em decadência, mas foi totalmente superado. Então, em história, em sociologia, filosofia, a gente tem que ver, entender os processos. E não podemos ter uma lógica etapista. Olha, as revoluções burguesas derrubaram tudo aquilo que vinha antes dela. Não. E será que a sociedade futura vai superar todos esses outros elementos? Provavelmente não. Tá? E as coisas não acontecem assim de um dia para o outro, né? A impressão que a gente tem, que a gente aprende história com datas enormes, é assim: ô Luiz, ô Marcos, bora fazer uma revolução amanhã? Hoje é 13 de julho, amanhã é 14 de julho, a gente pode derrubar a Bastilha, bora? Tá sem fazer nada, larga aí o pôr do sol, deixa lá a cachaça, vamos fazer uma revolução, né? Assim, né? Você tem um processo histórico que em um determinado momento teve a ocorrência do 14 de julho, lá que se comemora o dia da Revolução Francesa, mas que ele é processual, ele não é de um dia para o outro, ele exige mobilização, ele exige conscientização, ele exige uma série de coisas. Desculpa, Paulo. Não, só que a apropriação desse conceito de Platão, né? Ela teve que sofrer uma inversão, né? Eu vou porque ele fala assim, porque na concepção dele o homem está na treva em função da ignorância. Mas se você pega o Velho Testamento e vê lá, o homem cai do paraíso exatamente pelo contrário. Por causa da sabedoria. Da sabedoria. É. Mas aí, então, isso aí não deve ter uma inversão nessa ideia de Platão para... Nesse contexto histórico que nós estamos nos referindo, não. Que é o da Idade Média, de uma visão. Elas não são, muito embora elas sejam diferentes, elas não são contraditórias. Ó, o fato de você conhecer é que... E aí agora você não tem mais acesso ao conhecimento. O conhecimento é revelado. Você precisa de um padre, você precisa de alguém para poder ter acesso a elas. Elas são diferentes, mas elas não são contraditórias.
E as interpretações foram inúmeras. Por exemplo, Platão não fala nada de reencarnação. Quem vai falar de reencarnação é alguém que era um homem elaborado também e que leu alguma vez o Platão, né? Então, o Allan Kardec, por exemplo, que é fundamento aí do Espiritismo, né? Aí ele vai falar o que é um iniciado, o que não é. É de uma determinada leitura de uma tradição filosófica. O Novo Testamento também vai ser uma interpretação à luz dos seus interesses, né? Sempre os grandes autores são tratados assim. Só que esse mundo entrou em decadência, não entrou, gente? Entrou em decadência, principalmente porque se gestou... Olha, eu nem cheguei perto do Lukács ainda, né? Mas a gente vai com muita calma. Mas não é por culpa de vocês, é por culpa minha. Gente, tá, quer que eu pulo direto pro Lukács ou tá interessante acompanhar essa trajetória? Tá? Então, vamos lá. Isso aí era para ser um parênteses. Que parênteses? É. Veja só. Essa visão de mundo decai. Mas ela decai não é porque os homens vão trocando as ideias por outras. Isso também. Mas como é que surgem novas ideias? Com a mudança das circunstâncias. Tá? A igreja dá um tiro no seu próprio pé. Não é isso? O que ela fala? Ela diz, ó, tem uma terra que é a Terra Santa, que hoje em dia está na mão dos pagãos. Vocês têm que ir lá e tomar essa Terra Santa, porque os caras não são cristãos. Na estrutura feudal, você tinha uma região lá, que era o burgo, onde se organizavam as grandes feiras, e você tinha cara que não plantava mandioca, não plantava arroz, não fazia nada. A obrigação dele, na estrutura da divisão social do trabalho feudal, era organizar essa feira. E ele tinha por trás de si a religião que dizia, olha, o lucro está impedido, ou seja, o lucro é um pecado que você não pode ter lucro sobre o outro. Então a tarefa dele era organizar essas feiras. O morador desse lugar era o burguês, o cara que morava. Que lugares eram esses, gente? Em geral, dentro do feudo, o lugar que tinha o maior privilégio do ponto de vista geográfico. Pode ver que as grandes cidades europeias sempre estão do lado de um grande rio, né? Que tinha abrigos naturais para essas pessoas virem trocar os seus produtos. Num determinado momento, o burguês aperfeiçoou o seu serviço. Ele falou, olha, eu agora vou andar por esses feudos e levando as coisas que as pessoas precisam. Ele mesmo não plantava nada. Como é que ele se alimentava? Vestia de fazer, entre aspas, esse serviço. Começa a ter problemas, porque ele começa a ter um acúmulo de moeda e ao passar de um feudo para outro, a moeda trocava, ele tinha que trocar a moeda. Ele precisava de proteção, senão os caras saqueavam as coisas dele. E aí ele precisava de alguém, um exército. E o senhor feudal tinha autonomia para isso. Muito bem. Esse cara, de toda forma, começa a ter um acúmulo de riqueza em forma de riqueza mobiliária. Né? Não imobiliária, mas mobiliária. Em forma de dinheiro, de metais. Ele passa a ter esse acúmulo. E aí cai no colo dele uma ação da igreja. Vamos lá pegar a Terra Santa. Esse sujeito, vocês já viram a revistinha do Tio Patinhas? O Tio Patinhas, quando tem uma situação que ele vê que ele vai ganhar um dinheiro, vem cifrão no olho dele, né? A mesma coisa com o burguês. Ele falou, cara, esses caras vão precisar de bota, vão precisar de alimento, vão precisar de roupa, vão precisar de tudo. E eu vou do lado. Ó, você acha que eu não vou abrir uma caderneta, né, Luana, para um príncipe? Ô, claro, eu anoto aqui pro senhor o quanto o senhor tá me devendo e tal. Ou seja, a empreitada das cruzadas fortalece ainda mais esses burgueses. Não bastasse isso, o cara que vai para a Europa e volta, volta com novos hábitos de consumo, que o Oriente, do ponto de vista do comércio, era mais desenvolvido que o Ocidente. Essa classe social, então, se fortalece a burguesia. E ao se fortalecer, aquela visão de mundo feudal o atrapalhava. Porque dizia o seguinte, olha, quem é que tem que estar no poder? O rei. Por quê? O enviado dos céus aqui na Terra. A burguesia, então, a mudança das circunstâncias faz surgir novas ideias. Não é à toa que as cidades comerciais vão estimular a atividade científica, a atividade das artes, no período do Renascimento. Porque isso era uma forma de negar aquela concepção de homem mínimo. No espírito revolucionário surgiu uma segunda concepção de homem mínimo. Gente, eu vou mapear quatro, tá? Mas não quer dizer que são as únicas, tá bom? Uma segunda, que surge nesse espírito revolucionário, dessas circunstâncias,
dessas centenas de anos que eu contei aí em 4 minutos, só para a gente ver o que está acontecendo na materialidade. Vai surgir uma concepção que vai dizer: porcaria nenhuma que o homem é ruim por natureza. Olha só, esse cara sai guiado pelas estrelas e chega na América. Mais que isso, agora nem mais precisa das estrelas, ele criou um instrumento chamado bússola. O outro lá apontou a luneta para o espaço e viu que na verdade a Terra não é o centro do universo. Como dizer que esse é um ser imperfeito, que não tem controle sobre a natureza, que não é capaz de desvelar os fenômenos essencialmente? Então, vai se gestar uma concepção de que os homens têm uma natureza perfeita, eles são bons. Aí o bom, gente, não é com juízo de valor, é nesse sentido de ter uma natureza perfeita, por natureza. O problema é que a sociedade, o mundo, eles são corrompidos pelo mundo e pela sociedade. A essa visão, a essa concepção, nós damos o nome de concepção romântica. E talvez o principal autor tenha sido o Rousseau, né? Ou seja, os homens são bons por natureza, porque o problema é o mundo. Então não é à toa que isso alimentou movimentos revolucionários, que teve na base dos movimentos revolucionários. Ou seja, nós temos que ter uma sociedade que esteja de acordo com a natureza humana. E a aspiração que se tinha era essa. Por isso que, quais eram as palavras de ordem da Revolução Francesa? Liberdade, igualdade, fraternidade. Isso mobilizou milhares de pessoas para dizer: não, e que porra nenhuma enviar do céu daqui na Terra? Vocês vão ver que nós vamos cortar a cabeça deles e o sangue é vermelhinho que nem nosso, né? É tal qual o da gente. Fez-se uma revolução na expectativa de que aquela sociedade, né, iria fazer com que a natureza perfeita do homem não fosse corrompida. A compreensão dessa concepção está expressa em obras de arte, não é isso, gente? Quando você lê o José de Alencar, né, o fundamento dele não é esse? Pode ver quem são os heróis dele. Os que não se corromperam pela sociedade. Então tem que ser índio, Índia, né? Para o Rousseau, quem é que não está corrompido? Criança. Gente, vocês percebem que a nossa maneira de pensar está marcada por todas essas concepções? Como é que nós temos uma visão de criança, né? Criança, a nossa visão de criança é muito romântica, né? A gente não romantiza criança. Criança faz maldade, pisa no pé, xinga, é espontaneismo. Por quê? Porque nós temos uma noção que vem de dentro, né? A criança não é uma construção histórica, ela tem... a criança é espontânea, vem de dentro, né? Eu insisto, né? O que vem de dentro é excremento, vômito, essas coisas. Todo o restante é construção histórica e social. Claro, nessa dialética entre o que vem de dentro, mas é um vem de dentro construído pelos próprios homens. E que é a autoconstrução, mas isso nós vamos ver mais pra frente. Essa compreensão, ela leva a uma ação revolucionária, não leva, gente? Ou seja, precisamos mudar essa sociedade que fez o que fez com a gente. Uma vez estabelecidas as chamadas revoluções burguesas, os caras vão perceber o seguinte: os caras prometeram igualdade, liberdade e fraternidade, mas não cumpriram. Igualdade é tão somente igualdade perante a lei. Mas onde existe o reino da propriedade, esse princípio se consigna? Nós somos iguais perante a lei? Pô, gente, vocês estavam todos aqui revoltados com o filho do Eike Batista, ou do... Mas olha, nem pode ser que o cara entrou na frente dele mesmo, nem nada, mas quem aqui tem o privilégio de ter o seu carro tirado antes da vistoria, né? Agora, isso depende do seu poder econômico. No mínimo, se o Luiz é rico, ele vai ter um advogado melhor. Então, como assim todos são iguais perante a lei? A coisa não é bem assim, né? Liberdade. É a liberdade de ser proprietário. Vão dizer eles, no jusnaturalismo, né, que a propriedade é a natureza humana. Então, é um direito de todo homem. O que fica em dúvida é assim, a gente fala: bom, se é um direito de todo homem, porque nós temos tantos desvalidos e desapropriados, né? Eles vão dizer: não. Eles vão explicar.
que que isso acontece é a próxima concepção de homem. Aí diz, ó, fraternidade. Fraternidade para os caras é tão somente quando você está passando frio ou fome, fazer a campanha do agasalho, né? E manter você na sua, e manter na sua subserviência. Os caras começam a perceber o seguinte, aquilo que essa classe social que ascendeu, que passou a protagonizar o movimento revolucionário, nos prometeu, ela não cumpriu. Só que aí ela constrói uma nova concepção de homem e mundo que justifica o existente. Como que justifica o existente? É a concepção das diferenças inatas. Vamos dizer os burgueses, olha, essa aqui é a melhor forma de organização social possível. O problema não está no mundo, não está na sociedade. O problema é que as pessoas são desiguais por natureza. Ou seja, o André, meu amigo André aqui, ele nasceu com a capacidade de pensar, de refletir. Tem outro que nasceu com a capacidade de ser lixeiro. E a gente tem que respeitar essas aptidões naturais. Ou seja, vai dizer o seguinte, o problema não está na ordem burguesa, o problema está nos indivíduos. Por que que existe desigualdade? Porque uns têm mais capacidade do que outros. Vamos dizer essa concepção que é a concepção das diferenças inatas. Cada uma dessas três, gente, não é uma forma de conceber os homens e o mundo. Por essa concepção, além da religião, para aliviar a tua culpa, tem até uma explicação de ordem filosófica, né? Então, ó, o problema da desigualdade não é teu, o problema é que a fazer o quê, né? Que o menino não tem capacidade para aprender. Cada uma dessas concepções, gente, não está presente no nosso dia a dia, na manifestação das pessoas? Sim, não está? Muitas vezes o cara, olha, meu avô tinha os ditados dele, pau que nasce torto, morre torto, ou seja, o problema já era original, já estava aqui na origem. Aí, por outro lado, você vai ver uma tia na escola, professora, não faz assim, porque criança é muito espontânea e tal, ó, expressão do romantismo. Aí o outro fala, não, o problema hoje em dia, sabe o que é? Que ninguém mais teme a Deus. Falo, ixi. Ou seja, nós vivemos esses sincretismos de concepções de homem e mundo. Em minha opinião, todas elas equivocadas. Todas elas não dizem o que o homem, o que os seres são de fato. O que nos importa nessa parêntese, longo parêntese? Dizer, são explicações sobre os seres, não é isso? Sobre os seres e sobre as nossas relações sociais. São, gente, estou correto nessa interpretação? São, né? Muito bem, agora nós vamos ver uma outra. Tudo bem até aqui, colegas? Tem alguma observação, alguma pergunta? Que horas são? 10 para as 10 ainda? Nossa! Bastante, bastante tempo. Muito bem. Desde lá, do Heráclito, né, do Parmênides e tal, os caras já perceberam o seguinte, no exemplo da Beatriz. Quando você olha para o mundo, Beatriz, né, você tem a impressão onde que as coisas passam, que são imutáveis, mas o que dá para se notar é que existe uma diferença entre perceber e pensar. Nos dois casos, não é isso? Um, o Parmênides, olha, viu as coisas mudando e falou, mas na verdade as coisas são imutáveis. O outro, falou, ó, você tem a falsa impressão de que as coisas ficam sempre da mesma forma, mas não ficam, a ideia do vir a ser. Ambos olharam para o mesmo mundo. Ambos, né? Perceberam o mesmo mundo, mas chegaram a conclusões distintas. Ou seja, uma coisa é ter essa possibilidade da percepção, outra coisa é fazer um juízo sobre isso. Isso trouxe um outro questionamento para os seres humanos, que é... Como é que a gente conhece os seres? Como é que a gente conhece a essência das coisas? E daí vem essa palavra aí da episteme, né? Da epistemologia, do conhecimento
sobre a regularidade e a transformação das coisas, ou seja, sobre a essência das coisas. A epistemologia é a filosofia do conhecimento, a filosofia da ciência, ou seja, de como eu procedo o conhecimento sobre as coisas. Não é uma pergunta diferente daquela, o que, que nós somos? O que nós somos é a teoria do ser, é o que? Ontologia. O que nós conhecemos, o que podemos conhecer e até onde vai o nosso conhecimento, aí é a epistemologia, a teoria, né, o que está por trás, o fundamento, a filosofia do conhecimento. A nossa posição aqui na disciplina, como eu ilustrei na introdução, é uma posição particular, que é qual? Olha, no pensamento do Marx, a gente tem uma resposta para essas coisas. Um autor chamado Georg Lukács percebeu isso e tentou nos dar uma resposta sobre o que somos, que envolve necessariamente o como conhecer. Ou seja, a epistemologia está submetida à ontologia. É uma possibilidade do ser, uma possibilidade existencial. Vamos respirar fundo e vamos seguir ou não? Como que a gente faz? Vocês estão ainda concentrados o suficiente? Dá para ir? Não? Tem. Dá? Então vamos embora. Bom. Então nós vimos lá com aquelas concepções de homem e mundo que a burguesia, na sua fase conservadora, vai justificar o existente. Não é isso? Justificar o seu domínio, justificar a forma de ser dessa sociedade. Marx vai colocar os olhos sobre isso. Ele vai dizer, olha, fruto de uma situação específica existencial, ele vai ter um problema a resolver. Que situação, vocês gostam de fofoca um pouco também, né? Que situação existencial é essa propriamente dita? O Marx entra na faculdade porque o pai falou, filho, você vai fazer direito como seu pai. Aí ele entrou na faculdade para fazer o curso de Direito. Aí a cachaça, a boemia, o pôr do sol, né, fizeram com que ele mudasse a sua opção. Falou, pô, meu pai quer que eu seja juiz de Direito como ele. Porém, né, eu estou gostando mais da galera da filosofia e tal. E aí ele migra, no primeiro momento, sem que o pai soubesse, depois que o pai ficou sabendo, para o curso de Filosofia, se forma em Filosofia. O cara se forma em Filosofia na Alemanha, né? E na época, no meio acadêmico, né, nos bancos acadêmicos, tinha forte influência de um autor importante chamado Hegel. Ele adere a um grupo de jovens, que eram os jovens hegelianos, e começa a estudar com essa gente. Tudo dizia que, né, o próximo reitor ia ser um dos irmãos Bauer, que eram amigos dele, dos jovens hegelianos, e ele ia conseguir, não precisava nem de concurso, entrar na universidade e se tornar professor universitário. Esse era o projeto existencial dele. Como de vocês, né? Vocês não têm um projeto existencial? Aqui está muito ligado com o concurso, né? Mas tem, olha, o que, que eu vou fazer quando eu crescer? Né? Assim, ele já tinha lá o projeto dele armado e na área que ele gostava. Falou, pai, fica tranquilo, eu vou ser professor. Tem uma mudança política na Alemanha. A Alemanha ainda era, não era um país, né? A Alemanha só vai se unificar tardiamente, né? Ela vai se unificar, salvo erro meu, no século XIX. E veja só, no século XIX para o século XX, né? Já no final do século XIX, ela se unifica tardiamente, assim como a Itália, e por isso que esses dois países produziram o nazismo e o fascismo, respectivamente, né? O nacionalismo exacerbado. E aí, assume o poder do Império lá, eu não sei o nome todo lá, mas é da Prússia. Bom, o que vinha a ser a Alemanha? Um sujeito chamado Frederico Guilherme IV. Frederico Guilherme IV, entre outras ações, nomeia para reitor da Universidade de Berlim o sujeito que era o inimigo teórico do rei, um sujeito chamado Schelling. Aí a coisa ferrou tudo, aquele projeto existencial dele de se tornar professor e tal, falou, ferrou, não dá certo, não vai dar certo. E ele estava enamorado por uma moça chamada Jenny,
que ele ia se casar, uma moça 4 anos mais velha que ele e que vinha de uma família abastada. O Marx vinha de classe média e ela de uma família abastada, que tinha dó, tinha aquelas coisas. Ele se casa e fala, preciso arrumar um trabalho, não dá para agora continuar contando com meu pai. Isso ele tinha lá na casa de 22, 23 anos, perto dos 24 anos. Vai então trabalhar num jornal chamado Gazeta Renana. Nesse, entre outras coisas, além de nomear o inimigo do Hegel, o Frederico Guilherme IV acabou com um direito consuetudinário, que vinha de geração para geração, que era o direito dos desvalidos recolherem lenha das fazendas de madeira. Então, a Alemanha, muito fria, os caras cortavam as árvores, ficavam as lascas de madeira, e esses caras que não eram proprietários da terra, de geração a milhares de anos, entravam para catar essa lenha, que eles iam de casa em casa vendendo em troca de comida. Como isso tinha um valor comercial, que muitas vezes os donos de fazenda não queriam abrir mão, mas como era um direito de geração para geração, eles respeitavam. O Frederico Guilherme IV baixa um decreto dizendo, esses caras estão proibidos de catar lenha. Os caras, claro, é um direito à vida, faz uma mobilização, e o Marx, na condição de jornalista, vai lá documentar. Vai ter que fazer um artigo sobre aquilo. Quem era o autor da proibição dele? Ele chamava Hegel. Então ele conhecia um texto do Hegel que chamava Filosofia do Direito. Na Filosofia do Direito, o Hegel defende a propriedade privada. Então o cara tem uma fundamentação teórica agora, vai lá fazer um artigo. Só que aí ele vê as pessoas e fala, esses caras não tem como viver. Então ele vem e escreve um artigo defendendo os desvalidos, mas ele percebe o seguinte, eu não tenho fundamento teórico para explicar a minha posição. Ela é tão somente uma posição de princípio, que os seres humanos têm que vir na frente da propriedade, mas eu não consigo justificar isso. Para eu justificar isso, eu vou ter que entender que tipo de direito é esse, o direito à propriedade. Aí, esse jornal fecha, porque eles começam a bombardear o Frederico Guilherme IV, ele vai para o seu primeiro exílio em Paris, e aí nesse exílio em Paris ele tem contato com a obra de um menino inglês que ele achava que era um arrogante, metido a besta e tal, chamado Engels, que escreve um texto para uma revista que ele vai coordenar, os Anais Franco-Alemães, na qual o cara fala em economia política. Marx nunca tinha ouvido falar disso. Ele pega esse esboço, esse artigo que foi lá para a revista, para a produtividade do Qualis, estava lá o Engels, né? Oh, tem que manter no programa, se produzir, publicar. O Marx, você vê como a preocupação dos caras era essa, né? Ele olha e fala, rapaz, ele se refere a isso no Capital, como dizendo, isso foi uma machadada na minha cabeça. O cara me abriu o mundo. É um esboço genial. Todo mundo, quando fala de Marx e Engels, tem a tendência de hipervalorizar o Marx e meio que... Mas a influência do Engels na vida do Marx, que é a maior parceria intelectual que o Ocidente conheceu, é uma influência decisiva. Por que eu estou falando tudo isso, gente? No que isso importa, né? A fofoca. Porque o Marx, nesse momento, vai perceber o seguinte, se eu quiser entender esse Estado e a sua legislação, eu tenho que entender que sociedade civil é essa. O que é a sociedade civil burguesa? Ele começa esse estudo, de acordo com o meu suposto, em 1843. Sabe quando vai sair a primeira edição do Capital? 1867. Ou seja, se a gente pega de 43 a 67, gente, imagina eu mandar aqui para o CNPq um projeto de 24 anos. Cara, você está de brincadeira, já de tantas bolsas, né? Mas vai ter um artigo em tal revista, outro. Não, o cara fala. Porque a preocupação do cara era o seguinte: que raio de mundo é esse em que o catador de lenha vem depois do direito do cara à propriedade? O objetivo do Marx vê essa sociedade civil, a sociedade civil burguesa, assim como via o Hobbes e como via o Hegel. O Hobbes vai dizer: olha, isso aqui é o lugar onde o homem é o lobo do homem. Né? Porque ele tinha uma posição conservadora, ele queria que voltasse para a aristocracia. O Hegel vai dizer, a sociedade civil burguesa é o reino da miséria física e moral. É um furando o olho do outro. Cada um vem do outro lado. Marx falou, eu preciso interpretar o que é essa sociedade para entender
o poder nela estabelecido. Com que objetivo? Ele diz, essa sociedade, a sociedade civil burguesa, não coloca o homem em primeiro lugar. Nós estamos de um mundo no qual o homem vem em primeiro lugar. E como ele é um autor iluminista, ele está convicto que eu só transformo aquilo que eu conheço. Então, o conhecimento teórico passa a ser arma revolucionária. Faz sentido isso? Entende? Por exemplo, você como professor, qual é o teu suposto? Por que você vai lá educar as crianças? Você acha que com a posse do conhecimento sistemático, não é isso? Da ciência, da arte, aquela criança vai ter uma outra atitude em relação à vida, não é isso? Falando bobagem? Então, isso é um princípio iluminista. Eu só transformo aquilo que eu conheço. Então, o conhecimento teórico é uma arma revolucionária. Desde quando? Velho Testamento, né? João Batista, conhecei a verdade e ela vos libertará. Grande, a verdade é sempre revolucionária. O suposto desses caras é que toda e qualquer forma de dominação de um homem sobre o outro tem que operar necessariamente com alguma forma de consentimento. Eu fazer o outro acreditar que o meu domínio é legítimo. Então a ideia do Marx é de libertar os homens. Diz, ó, ao conhecer essa sociedade, nós vamos ter um instrumento de luta, um instrumento revolucionário. Então, do ponto de vista do investigador, no caso específico lá, ele é neutro? Não. Eu quero conhecer para superar. Tá? E aí ele vai se pôr as mesmas questões que vinham desde lá da Grécia Antiga. Em outras palavras, agora eu vou fazer uma síntese, por favor, atenção. Em outras palavras, ele vai dizer o que importa ao Marx é responder para a gente. O que os seres são? Isso é ontologia? Lembra? O que os seres são num determinado momento histórico que é o da ordem burguesa? O Capital é uma obra, segundo Lukács, de ontologia. Quer dizer, o que nós somos nessa sociedade? Por exemplo, a teoria do fetichismo de mercadoria, do Marx, que diz, ó, nessa sociedade as pessoas viram coisas e as coisas tomam vida. É uma explicação sobre o que nós somos. De onde vem essa nossa felicidade? Eu tenho mais ou menos uns 12 mil livros, né? Entre comprados por mim, pela Suzana, minha esposa, a gente tem lá um monte de livros. Boa parte deles permanece com o seu... Como chegaram, né? Só tomando pó. Mas eu senti felicidade tão grande em cada um desses livros que eu comprei, né? Ou seja, mesmo um objeto, que é um objeto supostamente para nos tirar do reino das sombras, né? Do mundo das sombras, como um livro, ele nessa sociedade é fetichizado, ele passa a ser uma mercadoria. E de tal maneira que o cara não fica tão feliz assim com... Por exemplo, eu não tenho assim nenhum de carro muito... Não tenho um orgasmo ao ter um carro novo. Entendeu? O que eu achei o máximo, outro dia um parênteses, foi que eu cheguei no posto de gasolina e falei, pô, meu carro tá muito fedido, você não tem esses negocinhos de morango e tal? Ele falou, eu só tenho de essência de carro novo. Falei, como assim? O perfume que pra ali é de carro novo, mas você pensar que você tá de carro novo. Eu falei, cara, mas o cheiro do carro novo não é agradável em si, né? Mas olha só o fetiche, não é assim ou não? Fica aparecendo sempre o cheiro de dentro de carro novo. Eu não tenho então esse tipo de anseio. Mas não quer dizer que eu estou livre da alienação. O que o Lukács e o Marx vão argumentar, que essa é uma condição existencial. Ou seja, o burguês, né, na metáfora do Sartre, né, o inferno é sempre os outros. Ou seja, o burguês não são os outros, os burgueses somos nós. Né? Fala, pô, mas eu não sou dono de empresa. Então, o burguês é um tipo humano. É um tipo humano em que a obra de arte que ele tem na sala é para combinar com a cortina, é para combinar com as coisas da casa dele. É um tipo humano que fica feliz quanto mais ele possui, que põe a sua felicidade nas mercadorias. Ou seja, o que você vai encontrar no Capital, segundo a leitura do Lukács, insisto, que isso não é unanimidade entre os autores marxistas, é uma nova explicação sobre o ser. O que os seres são e por que eles são da maneira que são. De onde ele parte, o Marx, então? De uma
explicação sobre esses seres. Gente, quando eu pergunto o que os seres são, eu não estou, em outras palavras, querendo saber qual é a essência deles. Podemos traduzir dessa forma? Tudo bem? Quando eu pergunto o que os seres são, qual é a essência dos seres humanos? Bom, mas nós não vimos um negócio lá do Parmênides e do Heráclito? Ou seja, nós não estamos imaginando que o homem tem uma essência que seja uma essência imutável. É uma essência que é um vir a ser. Vai dizer o Aristóteles, né? O homem é um ser, um animal político e social. Marx e o Lukács estão de acordo com isso. Ou seja, cada um de nós aqui é uma construção social, histórica, cultural. Podemos refletir sobre o que isso representa, gente? Se eu estou de acordo com isso, eu admito alguma forma de inatismo? Ou seja, que você já nasça com determinados conhecimentos? Hein? Não. Não. Tá certo? Então o homem é um ser social. Dito dessa maneira, não parece que todos nós somos idênticos? Todos nós somos seres sociais. Esse é o nosso aspecto universal. Não é isso? Hein, colegas? É isso. Mas eu penso exatamente como Glauco pensa. Ainda bem que não, né, irmão? Eu penso exatamente como a Beatriz pensa. Eu estou aproveitando os nomes que eu sei, tá? Eu penso como o Francisco, que é uruguaio, pensa. Aí melhorou, né? Porque aí já tem uma coisa internacional. Hein, gente? Eu penso? Não. Com as minhas eu não vou nem dizer, porque de fato aí, né, a forma de pensar ia ser muito mais diferente, não é? Podemos dizer que cada um de nós aqui não pensa exatamente igual ao outro? Podemos dizer? Sim. Mas tem aspectos que sim, né? Então nós temos uma dimensão que é universal, tá certo? Somos seres sociais. E uma dimensão que poderíamos dizer que somos seres singulares, não é? Nenhum de nós aqui é irrepetível. Não é isso? Luiz, Marcelo, a Beatriz, todos somos seres singulares. Porém, a nossa singularidade vem daqui. Ou seja, o fato de eu ter nascido num determinado momento histórico me dá possibilidades e limites existenciais, ou não dá, gente? Aqui nós temos quase meia-meia homens e mulheres. Não sei nem se não temos mais mulheres do que homens, tá? Voltemos aí 100 anos para trás. Teríamos tantas mulheres num banco universitário? Não. Então você, Beatriz, de novo, você é uma privilegiada, você nasceu num momento histórico em que essa possibilidade já está dada a você, não é? Você não precisou queimar o sutiã, tomar uma borrachada de guarda e tal, porque você já, pô, eu posso ir à universidade, tá certo? Nós estamos numa época em que o Wellington e nem o Juarez são escravos meus, não é isso? Dependendo quanto for, imagina, agora ele está aqui. Assim, do ponto de vista legal, jurídico, você pode estar aqui, não é, velho? Do ponto de vista concreto, existencial, essa chance ainda é pequena, não é? É, basta ver aqui, né? Não, pegar a sala como expressão. Mas também em Brasília, não sei qual o percentual de brancos e negros se está representado aqui. Se fosse em Salvador, ia ser um disparate. Né? Só você está aqui. Em São Paulo é mais ou menos meia mãe. Tudo bem. Essa singularidade vem primeiro, né? De condições históricas. De condições que são culturais, políticas. E são também econômicas, não é, Paulo? Beatriz, você deu maior sorte. Se tivesse nascido mais gentil, a possibilidade de você completar o primeiro ano de vida aí, você ia estar longe de ser mulher e longe de ser universitária, ia ser muito maior do que ter nascido no plano piloto. Você nasceu no plano piloto? Não. Não. É, então, no plano piloto as suas chances de ter sobrevivido e vir para a universidade foram muito maiores. Ou seja,
essas circunstâncias constroem a nossa singularidade. Não é isso? Por que que eu penso direito diferente do André? Eu tenho 45 anos, você tem quanto, André? 26. 26, então já tem uma diferença geracional, não é? Eu nasci em São Paulo, se eu segurar minha mão, eu não consigo falar, porque a ascendência italiana lá é dos italianos e também de quem não é italiano. Então todo mundo lá fala como se estivesse brigando, né? Fica fazendo um monte de... Talvez André seja mais comedido com gestos, né? Agora, as nossas singularidades são porque você é de outra família, você teve amigos diferentes, você nasceu num momento histórico distinto do meu. Por isso que nós somos diferentes. Por isso que o Glauco torce pro Legião e eu torço pro Palmeiras. Né? Isso tem explicação na nossa singularidade, mas faz com que cada um de nós seja um ser singular. Professor, pois não. Então você vai querer conduzir para o lugar, a essência é transformada também pela sociedade. E a sociedade é transformada pela essência. Sim. É uma vez de mundo, seria uma dialética. Se você tomar a essência como homem, ser humano, sim. O homem transforma a realidade e é por ela transformada. Aqui retomo aquela citação do 18 Brumário, né, que você trouxe no encontro passado, Lucas. O 18 Brumário é uma obra do Marx, e a abertura dela vem assim, vem a seguinte frase lá, e peço que vocês prestem atenção para a gente ver se faz algum sentido. Diz ele: os homens fazem a sua própria história, mas não a fazem, a história, como querem. Fazem sob circunstâncias que não são da sua escolha, que foram negadas pelo passado e por outras gerações. Então, nós temos os condicionantes sociais, históricos, que agem sobre a gente, Murilo, mas isso não nos imobiliza. Você não é só um fruto do sistema. Ou seja, você interfere nessa realidade. E é claro que você tem que ter estratégia. Interfere necessariamente. Individualmente, mudando a maneira de pensar. Da mãe e do pai é muita pretensão, né? Mas assim, dos amigos, da namorada, dos colegas ao apresentar um seminário, no pôr do sol, no bate-papo. Você interfere na maneira de pensar da tua namorada, porém, nós não vamos acabar com a fome no mundo, nem com a desigualdade, tão somente na atuação. Nós vamos também criar estratégias que são de âmbito coletivo. Gente, presta bastante atenção nisso para você não ficar um frustrado. Se você for para a escola achando que você é um todo poderoso, você vai voltar com frustração. O teu primeiro grande trabalho é fazer com que o conjunto dos professores esteja mobilizado. Por isso que é projeto político-pedagógico, ele tem que ser necessariamente coletivo. E é difícil lidar com o coletivo tendo em vista o nosso egocentrismo, né? Em geral, a gente sempre acha que tem razão. Aí vou lá, o cara não concorda comigo, aí já... Pô, por que nós vamos gastar tanto tempo com uma coisa que você é um imbecil, você não sabe o que está falando? Aí ferrou, não vai se formar coletivo. Agora, há algumas ações que exigem necessariamente uma ação coletiva e intencional. Estão de acordo, gente? Ninguém aqui vai acabar com o problema da África sozinho, né? Ou seja, você precisa de uma ação. Agora, você como professor pode interferir na maneira de pensar de um monte de gente. Você pode mudar. E isso não quer dizer que também basta mudar a maneira de pensar das pessoas, que é a realidade, né? Senão, a gente podia fazer uma analogia. Na medida em que você conheceu a lei da gravidade, pronto, você pode sair voando. Não. Tem as determinações que te prendem àquela realidade. O fato de eu saber de onde vem a exploração não quer dizer que necessariamente a alienação vai... A exploração vai cair no dia seguinte. Depende de circunstâncias concretas e coletivas. Muito bem. Onde eu queria me prender mais é nessa ideia de que a essência... O que é uma ontologia do ser social? Primeiro, é dizer o seguinte: o homem é um ser social. E o que isso representa? Representa dizer o seguinte: olha, eu tenho elementos que são históricos, universais, e tenho elementos que são da minha singularidade. Agora, por que a Wendy é tão diferente de mim, além de ela ser muito mais bonita, e jovem e tal? Do ponto de vista do pensar. Porque ela teve amigos diferentes, ela teve uma geração diferente, relações diferentes, nasceu no Brasil, né? São circunstâncias concretas que ampliam ou limitam as suas possibilidades. Tudo bem, gente? Isso? Não tem nenhum preconceito com o Brasil, nada disso. É só o reconhecimento dessas circunstâncias. Então,
Em outras palavras, eu estou aqui com um sujeito, com um cara que estudou muito aprendizagem e desenvolvimento e que tem formulações do ponto de vista da aprendizagem muito próximas da do Lukács, um sujeito chamado Vygotsky. Diz, ó, é a aprendizagem que determina o desenvolvimento, e não o contrário. Ou seja, não é porque eu estou numa determinada fase biológica que eu tenho condição de aprender determinada coisa. Ou seja, eu posso antecipar fases e tal. Tudo depende da aprendizagem. De onde vem a singularidade? Lembra do clássico do Vygotsky? A formação social da mente. A mente, a consciência, ela é construída socialmente. Quando eu falo construída, Manu, você se sente impotente? Não vou falar isso para um menino que pode ter dupla interpretação. Você se sente sem poder sobre o mundo quando eu digo que a sua mente foi construída socialmente? Nesse processo de construção da sua maneira de pensar, você fez escolhas entre alternativas, não é? Então isso é expressão de liberdade. Quanto mais eu amplio as alternativas, mais eu dou condição de escolha. O que é autonomia? Você se gerir. É você ter essa possibilidade, esse acesso e fazer as suas escolhas. Tá? O duro é quando você vê circunstâncias históricas concretas limitarem tamanhamente a existência humana que a pessoa não tem alternativas. Né? Assim, claro que quando eu estava falando da concepção das diferenças inatas, por si só você já vê a monstruosidade que é aquela compreensão e que está consignada no Durkheim. Durkheim vai dizer, e no positivismo existe uma divisão social do trabalho, todo mundo é importante, o lixeiro, o pedreiro e tal. Só que tem um que nasceu para ser lixeiro. Pergunto a vocês, quem de vocês almejou? Olha, quando eu crescer, eu quero ser lixeiro. Eu quero separar o excremento de um do outro. Papai, quero ser lixeiro, nascido no plano piloto. Né? Oh, filho, você tá de brincadeira comigo, quer ser lixeiro. Aí não, o cara quer ser engenheiro, quer ser arquiteto, quer ser... Mas por quê? Porque me parece que nós temos que evoluir no sentido de a gente ter um aprendizado sobre um uso racional da natureza, sobre coleta seletiva e tal. E não me parece que os seres humanos... Imagina colocar um ser humano a vida inteira para apertar parafuso. Pensa lá o Chaplin. E por que ele faz aquilo lá? Porque ele se realiza no que faz? Não. Ele faz aquilo porque ele precisa vestir, comer, alimentar. Então, Manu, que bom, mano. Você teve possibilidades, alternativas de escolha que te fizeram o ser que você é. Que é um ser lindo, Manu. Né? Eu não tive a oportunidade de assistir o filme que você me indicou. Você já foi aluno de outras disciplinas e eu sei como é que você foi se construindo. Então, gente, eu não estou querendo dizer com isso que eu tenho preconceito com o bem-nascido. Imagina, nada a ver, isso seria uma bobagem. Vocês acham que com esse corpinho eu passei fome uma vez na vida? Não é nada disso. E nem acho que necessariamente o mais desvalido é o que está mais mobilizado para tomar consciência. Tá? Muitas vezes as suas circunstâncias são tão incivilizadas que ele já virou quase que um animal, né? Porque o mundo fez aquilo com ele. Agora, nessa relação que eu queria salientar com o exemplo da Manu, é que a gente faz escolhas. Então não é você tem as circunstâncias do mundo, mas você escolhe entre alternativas e vai construindo a sua maneira de pensar. Agora não pense você que ela veio de dentro. Ela é um resultado da sua história, da sua cultura, tá? Então, quando eu pergunto o que os seres são, eu estou discutindo a sua essência. O primeiro elemento dessa nossa teoria é que os homens são seres sociais. Mas mais que isso, que essa nossa essência não é uma essência imutável. A razão aqui é dada por Heráclito, a razão aqui é dada pro Hegel. Ou seja, ser é... Ser é vir a ser. Gente, isso é um princípio fundamental para a gente pensar revolucionariamente o mundo. Se eu acho que as coisas são assim e acabou, se os homens são assim e acabou, pô, aí complicou. Ou seja, é uma resposta sobre o ser que diz, olha, o homem é um ser social. Mas o homem é um ser social que está em constante transformação. Porque ele muda o mundo, que foi a observação do livro, e muda a si próprio. Ele altera o mundo e altera a si mesmo. Num processo que é ininterrupto e inacabável. Né? Por isso que o professor Paulo Freire dizia que
que o homem é um ser inacabado. Ele é inacabado e inacabável, né? Levando em conta a sua essência, a sua forma de ser. Essa compreensão admite o seguinte, que não há separação entre natureza e cultura. Ou seja, o reconhecimento de que os homens são seres naturais. Nós temos uma dimensão que é absolutamente natural. Ou seja, sem oxigênio nenhum de nós vai existir. Sem alimentar, sem, né, nutrientes e tal, nós não vamos existir. Então nós somos seres naturais como uma série de outros seres, não somos? Como a vaca, o bode, a rosa, né? A rosa da perna da Luana, né? Nós somos seres naturais. Porém nós nos distinguimos dos outros seres da natureza. De que maneira? E como que a gente pode retratar agora, com maior riqueza de detalhes, o que está posto até aqui? A essência desse ser, que nos faz diferente de todos os outros seres, nos remete à nossa capacidade interventiva sobre o mundo. O homem é o único ser... É o único ser que trabalha. Então, agora eu vou pedir para vocês por um breve momento esquecerem como é que a gente compreende o trabalho. O trabalho para a gente é pegar aquelas 8 horas da vida da gente, de 8 a 10, de 6 a 10, e vender em troca de salário, não é isso? Então, no que você trabalha é a atividade que você exerce para obter remuneração, não é isso? Tá. Então, eu vou pedir para vocês esquecerem um pouco isso e tentar entender qual é a compreensão de trabalho para Marx. Marx vai dizer, o que é trabalho? Trabalho é toda transformação intencional do homem sobre a natureza. Aristóteles, quando ele diz, ó, que diferencia o homem dos outros seres é que ele tem a consciência. Marx vai dizer, ó, a consciência por si só não é o que importa é a consciência em atividade. Ou seja, Marx está vinculado a uma compreensão humana que envolve a praxis. O que é a praxis? É a ação intencional. Das ações intencionais que o homem produz, executa, consigna, qual é a mais importante delas, vai dizer o Marx? O trabalho. O trabalho é essa nossa... Nós que somos seres naturais, nos distinguimos da natureza, que a gente transforma a natureza intencionalmente. Intencionalmente, gente, quer dizer o quê? Que é um ato consciente. É um ato que envolve necessariamente consciência. E que é? E que está dividido em 3 momentos fundamentais. O primeiro, o momento do projeto. O segundo, o momento da execução. E o terceiro, a concretização daquilo que mobilizou as suas forças. Alguma dúvida a respeito disso aqui, gente? Tá? Então, qual a concepção de trabalho para Marx? Toda transformação intencional do homem sobre a natureza, tá? A isso ele vai dar o nome de trabalho em geral. Porque depois, mais para frente, ele vai fazer uma distinção entre trabalho e trabalho alienado. Mas isso nós vamos ver no momento da deformação humana. Então, o homem é o único ser que transforma intencionalmente a natureza.
essa transformação intencional, ela é teologicamente posta, ou seja, o homem, antes de fazer a realidade, ele constrói na sua cabeça, ele projeta, ele é um ser de teleologia. Tele é um prefixo que indica distância, logia, pensamento, ele pensa a distância. Antes de fazer na realidade, ele faz na sua cabeça. Vamos pegar o meu exemplo aqui, eu preparei essa aula, certo? Tudo bem que aquele parênteses das concepções de homem, mundo, foi longo e tal, mas eu preparei a aula. Eu projetei antes de fazer na realidade. Muito bem. Podemos chamar essa teleologia, usar um outro sinônimo, gente, de prévia ideação? Ou seja, eu estou lá no meu laboratório mental, imaginando, olha que palavra bonita, né? Imaginar, criar, antecipar a imagem do que vai acontecer na minha cabeça, tá certo? Lembra aqui, gente, ó, voltando, daquela coisa do universal e do singular? De onde vieram as ideias que estão na minha cabeça lá no momento do projeto? Nasceram comigo? Não. Então essa prévia ideação tem por base, tem por fundamento, ou seja, por origem, a materialidade do mundo. Ou seja, aqui, ao inverso do que pensava, no universo do, na direção inversa do que pensava o Descartes, o homem pensa e existe? Não, o contrário. Ele existe e por isso ele pensa. Então, materialismo em filosofia é sempre eu conceber que o existir é anterior ao pensar. Agora, lembra por que eu penso diferente de vocês, diferente do Glauco? Porque a minha materialidade, as minhas determinações materiais foram distintas das de vocês. Né? Quem de vocês aqui militou no Partido Comunista Brasileiro? Tá vendo? Só eu. Né? Isso tem uma influência sobre o meu ser. Né? Quem de vocês queria ser atleta, perdeu um olho e deixou de ser atleta? Só eu, né? Eu preciso arrumar alguma coisa boa que eu tenha feito, eu estou procurando aqui. Quem de vocês é pai do Pedro Henrique e da Ana Beatriz lá, que foi obra? Nós estávamos inspirados, deixa eu trazer. A sacada é o seguinte, você pegar, botar uma boa música, uma boa poesia e tal, aí você faz, no meu caso, sou debilitado do ponto de vista físico, né? Como diz lá o comediante, né? Ele é esforçado, mas é feinho, né? Então, com todo esse esforço, você acaba procriando. Meus filhos são lindos, né? Olha só, quem de vocês faria isso? Acho que, primeiro, por amizade, nem deveriam tentar, tá? Não azarar a minha esposa ou qualquer coisa assim. Segundo, que vocês não iam ter a habilidade que eu tenho. E mais, o que vale menos, mais do que o tecnicismo do Kama Sutra, o que vale é o contexto, a situação particular, não é isso? Não é? Às vezes o cara, não, vamos para essa posição aqui e tal, mas é um negócio tão mecânico, tão, né, que não. O que vale mais é o envolvimento, o clima, não é não? Bom, agora que eu já fiz uma propaganda da época que eu fiz lá os meus dois filhos, né? Quem daqui de vocês teve um pai que chegou lá quando eu cheguei com a minha namorada e ela falou que queria comer nhoque e falou, filho, me chamou de canto, que era um assunto muito preocupante. Filho, você tem que matar o galo no interior de São Paulo, quer dizer, mostrar quem manda. Por quê? A minha esposa ousou dizer que ela queria nhoque. Falei, pai, não é um pouco de exagero isso? Mas provavelmente vocês não tiveram a mesma família, não é não? A minha materialidade foi distinta da de vocês. Nas escolhas que eu fiz, né? Meu pai falou, filho, não vai para essa boate, não sei o quê. Mas como eu sabia que ia rolar, né, um alterador de consciência e tal, não vai acontecer nada, nunca aconteceu nada. Aí depois de 4 dias de coma, eu acordei no hospital e já tinha acontecido tudo. Mas eu podia ter ouvido o que ele falou, mas eu escolhi não ouvir. Essa materialidade constituiu o meu ser. Vocês perceberam que era um processo que, das determinações sociais, mas também das escolhas que eu fiz. Eu podia não ir para a festa, mas eu quis ir.
tudo isso está na minha cabeça na hora de eu planejar a aula. Tanto é que eu estou falando para vocês, não é? Como é que eu posso dizer isso de maneira divertida para ver se o cara fixa aquilo e nunca mais esquece? Talvez usando uma expressão chula, talvez fazendo uma brincadeira, talvez... Mano, de que maneira o cara pode minimamente internalizar isso aí? Está na minha pré-ideação, ou seja, tanto o conteúdo quanto também a forma. Ou seja, o método, o caminho para ensinar. Isso aqui não veio de dentro, gente. Vamos ver as consequências disso? Por exemplo, você vai preparar aula. Luiz, posso dizer a partir disso que quanto mais você sabe, maiores as possibilidades suas de projetar uma boa aula? Sim. Sim. Ué, tá vendo? Aí o filho da mãe, né? Por causa disso que eu não quero ler, não quer estudar. Falou, cara, você tem que estudar, rapaz. Esse fenômeno que você lida é tão complexo e você acha que é só uma bola. E é só uma regra, é só uma... Ele é muito mais complexo do que você imagina. Você é muito menor do que ele, mas você não quer estudar. A prévia, não é teu caso, não. A prévia ideação é essa teleologia, eu pensar antes. Tem algo... Vocês já viram um gavião, sempre a provocação, né? Vocês já viram um gavião fazendo um projeto? Ou uma vaca? Ou um bode? Estão percebendo o que, que a gente se distingue dos outros seres? Nós temos essa capacidade. Tudo bem, aí eu venho aqui da aula, não é isso? Então eu sou esse aqui, o H, homem. E vocês são a natureza a ser transformada. Nós já reconhecemos que vocês são natureza, não é isso? Somos seres naturais. Então eu estou lá. Claro que essa aqui é a natureza humana, é diferente de lidar com planta, de lidar... São seres humanos, né? E tem toda essa complexidade aqui. Ao vir aqui, eu interfiro em vocês. Por favor, digam que sim. Sim? Sim. Ah, que bom. Fico mais, né, tranquilo. Mudo vocês, mas vocês também me mudam. Ah, do ponto de vista do conteúdo que eu estou tocando? Talvez não. Mas do ponto de vista das perguntas que fazem, das dificuldades que tem, das observações, de conhecer, eu procuro conhecer os meus alunos, o que eles pensam, né? A Luana, eu tenho o privilégio de ter uma relação mais estreita, porque ela é orientanda de iniciação científica, então a gente acaba tendo uma relação que hoje eu passei a ser minha amiga, ou não é? Né? E somos amigos, Carol também já foi antes de ir para a Austrália, né? Lá tive o privilégio também de ter um contato maior. Mas veja só, você vai dar aula, gente. Você preparou a aula. Eu lembro da minha primeira aula para molecadinha, da quarta série. Eu só tinha dado aula para adulto. Trabalhei 6 anos em escola pública em São Paulo. Aí eu dava aula para as meninas, sempre a minha menina, da oitava, sétima série. E só tinha uma turma de molecadinha. Como eu... Ó, lembra que o Luiz falou? Cara, eu vou ler um pouco lá do Piaget, do Vygotsky e tal, para lidar com criança. Aí preparei uma aula. Preparei uma aula e o conteúdo eu achei até que estava bom, mas a forma estava péssima. Peguei e me levei para quadra e falei, por favor, venham aqui, um subia no muro, o outro pendurava na trave. Eu falei, olha, o tio tem aí. Ele falou, tio já foi a primeira concessão, né? Na linguagem, o tio tem uma coisa aqui, e nada, nada. Aí eu lembrei do que o professor fazia comigo. Eu falei, quem sentar por último é mulher do padre, é sempre complicado, né? Mulher do sapo. Aí eu falei, não vou botar padre, porque em geral isso acontece mesmo de fato. Aí as crianças todas começaram a sentar ali na minha frente e eu tive a possibilidade de controlar. Sabe quanto tempo eu já tinha de aula? 25 minutos. Imagina que 25 minutos de aula, você sequer conseguiu falar a sua proposta para os seus alunos. Ou seja, a aula foi um horror, né? Mas nisso aí, gente, vocês perceberam como tenho um aprendizado sobre mim? Por isso que o Paulo Freire diz, olha, o educador também aprende. Ele aprende, não se espera que eu vou dar aula de filosofia e vou aprender sobre filosofia com o aluno. Isso até é uma exceção possível, mas se espera que eu vou aprender na maneira de ensinar, que eu vou ter questões que eu não imaginava que fossem fazer. Falei, olha, posso consultar o livro lá para depois te responder, porque eu não vim preparado para isso. E isso muda, né, a resistência, entre aspas, da natureza, como aqui é a natureza humana, né, interfere sobre você.
Ao executar, então, posso dizer que eu mudo o mundo e sou por ele transformado? Sim? Então, ser é vir a ser. É constante transformação. Por isso que ele é inadmissível, o cara chegar e falar, ah, eu sou assim mesmo e acabou. Eu falo, peixe. Ele nem percebe, mas pelo menos está ficando alguns segundos mais velho, né? Tá. Ele pode nem perceber, mas como assim eu sou assim mesmo e acabou? Nem que ele quisesse e pudesse, isso não seria verdadeiro. No mínimo ele teria as dimensões biológicas a interferir sobre ele. Então, aqui nós podemos perceber essa noção de dialética, que o ser é vir a ser. Vocês estão vendo o Heráclito aqui? Né? Ó, o Heráclito passando pelo Hegel. O Marx, gente, ele não é um raio num céu limpo. Tinha um monte de nuvem lá se mexendo, e ele falou, pô, o cara teve umas sacadas. Mas ele bebe em toda a cultura anterior, né? Porque senão o nego acha que o cara de fato sentou embaixo da árvore, caiu uma maçã na cabeça dele, e ele descobriu a lei da gravidade. Claro, tudo que ele estuda de matemática, física e tal, não tem nada a ver. O que importa é a maçã que acabou. A gente fica com essa noção de que ciência, primeiro, quem faz é só maluco, com a língua para fora, qualquer coisa assim. E segundo, que é um ato episódico de iluminação do sujeito. O Marx, a brincadeira que se tinha na biblioteca de Londres, que a sala que ele ficava ficou o caminho. De tanto quando ele tinha questões para refletir, ele ficava andando, o chão desgastou. E pior que é verdade, ele passava 14, 16 horas na biblioteca. Aí a gente fica com essa ideia de que é o meu brilhantismo pessoal é que me fez descobrir determinada coisa. Todos os grandes pensadores e cientistas, né, a prévia ideação deles é porque eles vão se apropriando da materialidade do seu tempo. Agora, ele se apropriou lá do Heráclito e do Hegel e compreendeu isso, olha, ser é vir a ser. Ou seja, a própria essência do homem que está consignada na sua capacidade de transformar intencionalmente a natureza, demonstra para a gente que nós somos essencialmente vir a ser. Com isso, gente, eu espero acabar com qualquer traço de arrogância de vocês ou com o meu mesmo. Não é? A quem aqui, portanto, é possível saber tudo sobre todas as coisas? A ninguém. Né? Mas somos seres incompletos, inacabados, inacabáveis. Tá certo? Estamos de acordo? André, você vai ser um... Você vira ser. Olha que legal. Olha que bom. Mas, se eu não posso saber tudo sobre todas as coisas, pô, começa a se pautar pela dúvida sobre os fundamentos, os seus valores, sobre as coisas que você sabe. Sabe, ou pensa que sabe. Né? Hegel nos coloca... E o gozado, ao mesmo tempo que ele coloca a incerteza, ele nos dá uma certeza, não é isso? Qual é a incerteza? Pô, se nós somos vir a ser, nós não somos os todo poderosos. Porém, ele nos dá uma certeza, nós somos vir a ser. Ele dá uma resposta daquela questão, né? O que os seres são? Eles são vir a ser. Muito bem. E ao final desse processo todo, você tem a concretização do teu trabalho, que não existiria sem você, né? Que é o objeto do seu trabalho. No objeto do seu trabalho está a objetivação. Do sujeito. Qual é a forma que você tem de se pôr no mundo? Se objetivando, né? Externalizando, concretizando. Por isso que o que diferencia o homem dos animais não é só o fato da consciência. Ela importa se ela for ação, né? Lembra lá nas teses sobre Feuerbach, deve ter uma lá do Marx, você já ouviu alguma vez. Os filósofos se preocuparam em interpretar o mundo de diversas formas. O que importa é transformar, ou seja, a ideia de que o que nos distingue é que nós temos essa possibilidade da ação. Nós somos seres de praxis. Então, portanto, ao dar essa aula aqui, o que eu suponho? Que eu estou me concretizando na realidade, estou me concretizando em vocês. Estou me objetivando. Qual a compreensão de sujeito e objeto?
sujeito, no caso aí nessa relação eu, objeto vocês. Em nenhum momento aqui vai me dizer que as meninas são meninas objeto, assim. A realidade é objetual, o que está para fora de mim. Pelo trabalho, eu me concretizo no mundo, eu me objetivo, eu me torno pensamento concretizado. Isso aqui, gente, a gente parte aqui, ó, nossa materialidade. Vi uma cadeira, eu posso fazer cadeira diferente disso? Posso. Agora, alguém inventou isso antes que a gente. Foi algum macaco, algum cachorro, alguma vaca? Não, foi um ser humano. Eu lembro que eu falei que vocês se apaixonassem por seres humanos? Você está sentado aí no conforto? Conforto, desculpa. Está sentado, né? Porque seres humanos fizeram esse ato aqui de teleologia, de execução, e foram aperfeiçoando. O problema é que nessa sociedade, né? Isso passa pelo econômico. Por isso que você não está numa cadeira de presidente, aí, né? Uma cadeira confortável. Passa por hierarquia, né? Você está na cadeira de estudante, olha a minha como é melhor, que é de vocês. Não é? Não, a grande coisa também, né, Glauco? Está meio cambaleante e tal, mas mesmo assim acho que tem uma mesa e uma cadeira separada, pelo menos, né? Para tomar nota, ela é melhor. Mas ao mesmo tempo que eu faço isso, lembra aqui, ó, que vocês interferem sobre mim, eu tenho uma. Perdão. Uma subjetivação. Do objeto. Ou seja, o mundo entra em mim nesse processo. Eu estou lá na relação com o meu aluno e estou me apropriando da realidade, me apropriando dele, das coisas que ele sabe. Estou me apropriando, olha, da cadeira que está aqui. O mundo está na minha cabeça. Não o mundo todo, porque eu não tenho toda essa capacidade, mas parte dele. A parte que você se apropriou. Colegas, isso aqui envolve necessariamente uma relação do homem com a natureza. Mas nós podemos nos relacionar com natureza transformada já, não é isso? Por exemplo, isso aqui já é natureza transformada, não é? Mas mais, e quando essa natureza transformada for um objeto de caráter imaterial? Como, por exemplo, ideias, poesias, elaborações intelectuais, ou seja, produtos que não são como cadeira, como... Aí, a nossa relação... Isso aqui que está posto, deixa de ser verdadeiro? Bom, agora, saber que o objeto produzido, ele não é necessariamente uma cadeira. E aí, para eu poder avaliar o resultado do meu trabalho, as coisas podem ser mais complicadas, né? Como é que eu avalio o quanto eu me concretizei no meu aluno? Ou quanto ele aprendeu. A gente tenta estabelecer mecanismos, né, Glauco? Avaliação processual, aí o outro vem, traz outras propostas e tal, mas porque está no âmbito da produção simbólica, né? Da produção que está em forma de ideação, da produção que está em forma de produtos culturais, né? De produtos ideais. E aí, A condição de a gente avaliar isso ela é menor, né? Para saber o quanto você se objetivou, né? Então, por vezes, pô, Marcelo, eu inventei uma cadeira, né? Não elaborei um programa de computador, não fiz nada, mas pode ter certeza que você se objetivou no mundo de alguma forma, né? E assim, meu pai, que tinha muito esse medo, que nunca foi intelectual nem nada, depois que ele morreu, principalmente, antes disso, eu não percebia tanto. Mas, nossa, como eu sou muito do que meu pai era, né? Sem ter percebido. Ou seja, nós vamos nos concretizando. Aí você pode estar pensando, pô, Marcelo, mas é diferente o trabalho de um artesão para fazer cadeira, né?
E o trabalho intelectual, sim, claro que é. Tanto é que depois nós vamos ter essas adjetivações. Trabalho material, as diversas formas de trabalho. E nem é o trabalho a única forma de praxis. Do trabalho derivam outras formas de praxis, tão importantes quanto, e que vão ter autonomia em relação ao trabalho. Vamos pensar como? Que aí a gente faz a mediação final para a nossa disciplina. Tudo bem? Imagina lá, como eu antecipei ao apresentar o programa, uma tribo de... Não é alvinegro não, viu? É porque já está impedido. Os caras vão caçar... Nossa! Faz de conta que isso é um bisão. Nossa. Aí antes de fazer, eles vão projetar prévia ideação. Tá horrível, né? Não, só tô aí. Não. Aí é politicamente incorreto esse tipo de brincadeira. É um boizinho, viu? Olha o formato do chifre. Os caras não perceberam, né? Perceber. É que eu não fiz as aulas com o Daniel Azulay. O Glauco lembra. Talvez o Léo lembre. O Daniel Azulay, ele fazia um programa infantil, ele desenhava super bem, ficava ia fazendo. E ele ensinava como fazer as coisas. Mas eu assistia e não conseguia. Isso é tão mais simples com ele. Então imagina os caras, nós vamos caçar esse boizinho aqui. Então aí antes de fazer lá, eles fizeram na parede. Agora, fizeram por quê? Fizeram pela necessidade de planejar, mas também por uma função mística religiosa. Dizer, olha, ao fazer isso, eu estou alegrando os meus deuses, eu estou representando aquilo que o domínio é dele. Tanto é que mais para frente, eles inventaram as cores, inicialmente o vermelho, né? Porque disseram, quanto mais isso for representativo do que de fato acontece, mais eu estou agradando os meus deuses. Nós podemos dizer que isso aqui é a protoforma da pintura moderna? Ou seja, é a pintura no seu estado original? A finalidade que ela tinha nessa sociedade era artística? Não. Mas, sem isso aqui, possivelmente não teria desenvolvido as nossas habilidades pictóricas. O nosso conhecimento sobre os pigmentos teríamos? Provavelmente não. Então, colegas, o que o Lukács vai dizer? O trabalho é a protoforma de qualquer praxis humana. Mas todas essas outras praxis têm uma legalidade, têm especificidades delas, né? Então, quais são essas outras praxis que nós podemos pensar? Bom, podemos dizer que se não fosse as necessidades do trabalho, a ciência possivelmente não seria desenvolvida? Hein, amigos? Por exemplo, para você fazer uma casa que lhe seja mais confortável, conhecer a propriedade da natureza, as propriedades da natureza não é algo importante? Para eu escolher que tijolo eu vou usar, de que matéria-prima vai ser aquele tijolo. Então a ciência, ela deriva de lá. Mas fazer ciência é a mesma coisa que faz um artesão ao fazer uma mesa, uma cadeira? Não, ela tem uma outra forma, uma sistemática própria de ser feita. É uma forma de praxis humana, não tenha dúvida que é uma ação intencional do homem. Mas que obedece uma legalidade distinta daquela do trabalho. Alguns, como Antônio Joaquim Severino, associam as duas coisas, né? Falam que é trabalho científico, né? Eu acho que é um tanto quanto exagerado, porque ele deriva do trabalho, mas tem uma legalidade, uma especificidade própria. A mesma coisa a arte. Fazer arte é o mesmo que fazer ciência? Hein, colega? Então imagina o seguinte, ó, você num quadro tem que colocar citação, né? No quadro você tem que fazer uma revisão bibliográfica e tal. Obviamente que os grandes artistas, eles têm essa apropriação, né, na prévia ideação da sua materialidade. Porém,
eles têm uma língua. Por exemplo, os bois são da poesia. Imagina uma poesia com citação bibliográfica, como isso ia ficar uma chatice, né? Por outro lado, o mundo da ciência exige que o Glauco diga o que ele já sabe sobre aquela determinada coisa. Até porque não ocorreu isso de ele reinventar a roda, né? O que é muito comum, principalmente nas ciências sociais. Por exemplo, o Foucault aparece como uma grande novidade. 90% do que ele pensou estava no Nietzsche. Agora, se o cara não conhece o Nietzsche, então falando de dois grandes autores. Imagina um borra-bosta qualquer desses que está com vários, com mil e tantos pontos, e que não se apropriou do que tinha antes. Ele possivelmente está reinventando a roda todo o tempo, e como tem leitores que não estão também suficientemente refinados, ninguém está nem percebendo. Muitas vezes o que está acontecendo. Então a ciência e a arte são sistematizações humanas da maior grandeza. Elas poderiam existir se não fosse essa da nossa capacidade de transformar intencionalmente a natureza? Outros seres que não têm essa capacidade de chegar na arte e na ciência, vocês já viram? Fora a coruja, só viram uma metáfora, tá? A coruja mesmo, ela não é filósofa, né? A coruja é uma metáfora. O João de Barro, não, João de Barro faz a sua casinha, é verdade. Casinha muito boa. João de Barro, chama aqui em Brasília também. O João de Barro faz a sua casinha. Muito bem. Você já viu casa de João de Barro com piscina? Ou feita da areia da praia, como fazia o João, o Sérgio Naia? Né? Ou seja, para ver. Não. A casa de João de Barro, há centenas de anos, ele faz da mesma forma. A colmeia da abelha. O que demonstra que é um ato instintivo. Há quanto tem de nível de consciência lá? Rapaz, eu não acho que essa é uma pergunta profícua, né? Assim, de vez em quando a minha cadelinha, quando minha mãe... Eu deixei, porque aqui não deu para trazer. Eu tenho a cadelinha, a Laika, que foi a primeira cadela aí pro espaço, né? Eu vou botar a Laika. E a outra chamava Olga Benário, morreu. As duas cadelinhas. A minha cadelinha... Ela faz o seguinte, ela sabe me fazer cocô, tudo foi. A minha mãe sai, deixa ela sozinha, vacilou com a porta, ela vai e faz bem em cima da cama. Não parece ser um ato de vingança. E possivelmente é, então eu não sei como aferir o quanto tem de nível de consciência, mas eu sei o seguinte, a possibilidade de um macaco virar homem é zero. Porque faz tempo que eles estão aí e não viraram homem. Né? Nós temos 99,999% do código genético de um golfinho, né? Olha só como faltou pouco para você ser um filho, né? Mas, esse outro filminho que saiu aí de criança, até minha filha me fez assistir 6 vezes. Eu esqueci o nome, que é um golfinho deficiente físico. Alguém assistiu esse? Não? É filme de criança, eu esqueci o nome, mas é uma golfinha que perdeu a nadadeira e tal, e ela é deficiente físico, mas que é o caso real até. Voltando, né? Mesmo essa aí, que agora até sem cauda está conseguindo sobreviver e tal, sobreviveu porque quem fez, como é que chama? A prótese foi um ser humano, né? Não foi, tem nenhum golfinho em laboratório desenvolvendo a prótese daquilo lá. Aí o sujeito lá na USP puxa lá um movimento que é o seguinte: você podia fazer uma doação para a gente preservar os gatos da USP? Eu falei, amigo, eu tenho orientação sexual. Não, os gatinhos mesmo, né? Aí eu falei, olha, eu queria entender o seguinte, né? Por que que você está tão mobilizado para isso e tão despreocupado com certas outras coisas, né? Aí, ao provocar, claro que a conversa foi mais informal disso do que eu estou reproduzindo aqui. Porque o ser humano não tem jeito. O ser humano é muito ruim. Você não vê essa coisa violenta em São Paulo, de não sei o que, o outro que atirou a criança pela janela e tal. Rapaz, eu falei, seu olhar está muito curto, né? Lembrando que você fica doente, então você não faça uso de antibiótico, não é? Você pega e fala, não gosto do ser humano, portanto, não vou me apropriar de tudo aquilo que ele gerou, né? Ou então, você está proibido de assistir um cinema paradiso, ou Carteiro e o Poeta. Você não vai assistir, tá? Você não pode se emocionar, porque isso aqui está muito... Vai assistir um filme de gato aí, né? Gatos versus cachorros e tal, feio, por seres humanos, cães e gatos, como cães e gatos, alguma coisa assim, né? Colegas, então o que eu estou querendo dizer? Não for essa nossa capacidade de transformar intencionalmente a natureza,
nós não teríamos essa possibilidade de representar metaforicamente as coisas. Ou seja, ninguém entende a arte se não entende a metáfora. Metáfora é o quê? Resultado da criação humana. Pensa o seguinte, vocês assistiram Guerra do Fogo uma vez? Vida? Tá? Eu vou contar o filme também. Mas assim, tem tribos em níveis desiguais, aí tem uma luta, como não tem o domínio sobre o controle do fogo, uma luta lá sobre o fogo, uma tribo tem o seu fogo roubado. Aí eles colocam dois ou três dos seus representantes da tribo para ir atrás de fogo, porque eles não sabem produzir. E aí o cara vai tendo contato com tribos em níveis de desenvolvimento distintos. Até que ele chega numa tribo, que ele já tinha desenvolvido elementos pictóricos, já se pintavam, já... E aí no começo da Guerra do Fogo, você tem a protoforma do filme pornográfico. Tá lá a moça lavando roupa, né? O cara chega por trás, né? Bebendo água, né? O cara chega por trás do nada e crava. É a protoforma do filme pornográfico lá na coisa. Parece muito, porque o filme pornográfico é bem assim, né? Do nada. Oi, você vem sempre aqui? É quase que tem uma água. O roteirista é o mesmo. O cara lavando o água. Aí o cara, essa era a maneira dele. Então ele estava acostumado ao seguinte, a moça vai ficar de quatro e transa. Aí ele vai para essa tribo. E os caras olham o dente dele e colocam para ser reprodutor. Fala, pô, o cara é fortão, a gente tá meio debilitado. Põe o cara para ser reprodutor. Se vocês estão lembrados do filme, né? Me corrija, por favor, se eu estiver esquecendo alguma coisa. E aí tem uma dessas que não era nem tão forte para ser reprodutora, mas que ele também acaba transando com ela. E ele começa a gostar de transar com ela. Se vocês estão lembrados, o final do filme é ela grávida. Ele com a mão na barriga dela olhando a lua. Né? Pra quem saiu lá porque não. E ela ensina o cara a fazer fogo. E a pegar fogo. Né? Tem hora que ele põe ela de quatro, ela bota a mão no peito dele e fala, peraí, né? Calma, Fabentão, eu vou te ensinar uma coisa. Fica de frente. Vocês já perceberam que o ser humano é o único ser que transa olhando pros olhos? Mesmo quando a dificuldade é muita, por exemplo, quando é a relação entre dois homens, né? Porque aí o cara tem que se erguer mais, né? Ou então ele fica assim, insiste. Por quê? Porque é importante você olhar para o outro e ver que prazer você está causando ao mesmo tempo que você sente prazer. Não é um ato generoso, gente? Não é? Então, essa cara não é um ato generoso, é um ato super generoso. Viu o termo que a gente usou? Generoso. Generoso é o quê? Todo esse nosso acúmulo histórico universal, fruto do trabalho, está em forma de potencial do gênero. Não é isso, amigos? Não é? A arte, os livros, as técnicas, tudo aquilo que a gente desenvolveu, né? É? O que a gente chama... Desenvolvimento genérico ou do gênero, né? Os estudos feministas mais contemporâneos não falam mais em diferença de gênero, porque dizem que só existe um gênero, o gênero humano, tá? Então não é mais uma questão de gênero, que é a questão de todo gênero, o gênero humano. E óbvio que nesse acúmulo genérico, né, muita barbaridade se fez com mulher, se fez com negro, se fez com escravo, se fez em razão das nossas organizações sociais históricas, né? Mas você tem um desenvolvimento genérico. Gente, vocês não ficaram abismados e animados com o que o Heráclito e o Parmênides já diziam? O Heráclito e o Parmênides, que eu pus lá, do ser é vir a ser, lembra? No começo da aula, faz um tempinho já. Vocês lembram? Pô, não é genial você pensar que, ó, há milhares de anos já tinha gente fazendo isso? Já. Podemos dizer que nós temos um monte de seres humanos que não sabem daquilo? Então você tem um desenvolvimento genérico, que é todo esse potencial, esse acúmulo dos nossos atos individuais, que está disponível aos seres humanos.
Agora, nessa relação do indivíduo com o gênero, como é que o indivíduo aparece? Ele aparece enriquecido por essas determinações genéricas? Concretamente, você aí no seu cotidiano, olhando na rua, indo a São Paulo, Rio de Janeiro, né? Assistindo Diamantes de Sangue, O Jardineiro Fiel, Siriana, né? Esses filmes. Vocês acham que o indivíduo está enriquecido pelo desenvolvimento genérico? No geral? Não sei se eu perguntei direito. Vocês entenderam a pergunta? Primeiro? Sim. Vocês acham que a expressão dos seres individuais demonstra que eles se apropriaram desse desenvolvimento genérico? Não. Não. A isso nós damos nome de inadequação do indivíduo ao gênero. Aí imagina o seguinte, a Manu. Posso brincar com você, Manu? Parece um símbolo do esporte de Portugal, do Capivas. É? Era essa a ideia? Não. Não. Mas é igual o símbolo do esporte de Portugal. É uma cópia muito mal feita. Tô brincando. Esse bonito. E capiva de capivara, né? É. Então, voltemos. Muito bem. Então, vamos lá. Manu, ela... Como é que ela está construindo a individualidade dela? Lembra daquelas determinações singular, universal e tal? Ela põe no rádio. Aí ela ouve, ai se eu te pego, ai ai se eu te pego. Aí ela vai para a escola. Aí a professora organiza a festa junina e coloca uma música da Shania. Shania, Queen e tal. Que as crianças nem sabem o que a música está dizendo. Eu tenho um amigo que não sabia inglês, a música dele e da namorada era Bean. Bean é uma música que o Michael Jackson fez pro seu ratinho. Então eles dançavam com a música, passavam a mão no cabelo, beijavam o pescoço, apaixonado. Uma música que o cara fez pro lado, porque não dominava. Aí a professora vai lá, bota a música da Shania, que tem valor cultural até e tal, e ninguém entende nada. Né? Então o Manu foi lá na escola e a professora fez a festa junina assim, nem mais o caipira desdentado e todo roto, né? É, mas já é agora o country, né? Aí ela falou, não, mas tudo bem, ela tem a salvação da televisão, é verdade. Aí ela assiste uma novela da Rede Globo, ou Big Brother acabou ontem? Foi, acabou ontem. Big Brother Brasil, eu não sabia nem que estava correndo, eu tenho esse orgulho. Assim, aí ela assiste isso e ela olha que legal ver o que os caras estão fazendo às escondidas. Mal sabe ela quanto a humanidade custou para garantir a privacidade, né? De você ter. Porque vocês sabem a diferença de pornografia de pornografia e erotismo? Sabe? Pornografia é o que os outros fazem. Entendeu? Você faz erotismo. Desde que garantida a sua privacidade, entendeu? Aí você ali, entendeu? Você pode brincar de fazer inúmeras coisas sem se sentir uma atriz ou um ator de filme pornográfico. Agora não, a gente luta para garantir a privacidade. Aí tem um programa que é explosão de audiência, né? Ou seja, as circunstâncias, as materialidades impedem os indivíduos de serem tudo aquilo que eles poderiam ser. Por isso que aí você vai lá, assiste o Shakespeare apaixonado, lê o Romeu e Julieta e tem uma sensação de catarse que fala, nossa, que coisa bonita que eu descobri. Cara, está há centenas de anos disponível. Só que o indivíduo, infelizmente, está distante do gênero. O que isso ocorre? A Manuela não vai... Desculpa a brincadeira. A Manuela não vai agir sobre o mundo? Não. Não vai se objetivar, se concretizar? A objetivação dela não vai ser empobrecida? Não vai, gente? Sim. Indivíduos empobrecidos empobrecem o gênero. E vice-versa. Ou seja, quando você tem elementos genéricos que empobrecem os indivíduos, você também limita o gênero como um todo. Então, por exemplo, quando você tem movimentos do tipo, não,
essa raça ariana, a raça ariana é superior, os outros que não prestam e tal. Você faz com que os indivíduos, ao se adequar com essas informações de certa tradição do gênero, empobreçam os seus atos singulares. Então, os atos singulares interferem no gênero, assim como o gênero interfere nos atos singulares. Gente, é um absurdo que a escola, né, principalmente a escola que é onde nós vamos atuar, não esteja comprometida em diminuir essa inadequação. Né? Então, olha, porque pensa o seguinte, concretizando agora, em situações concretas como a nossa, a possibilidade de você se adequar ao desenvolvimento genérico e enriquecer o gênero depende do seu poder aquisitivo ou não. Quem é? Vai ver o Zé Cavaleiro, acho que é dia 14, 17 aí, né? No Teatro Nacional. Eu não sei quem gosta do Zé Cavaleiro, não, eu gosto de boa parte das coisas que ele fez e gostaria de assistir. Eu não sei se vai ser de graça ou vai ser cobrado. Né? Na hipótese, não é? De graça aí? Deve ser cobrado, vocês gostaram? De toda forma, alguém, para gostar de determinado tipo de música, tem que ser estimulado, educado, não é isso? Mas, a depender, na nossa sociedade, o cara tem que ter dinheiro para fazer isso. O show do Chico, o último em São Paulo, eu fiz um orçamento entre eu e a Suzana, nós íamos gastar R$700 para ir assistir o show do Chico Buarque em São Paulo. Né? Ou seja, nós vivemos uma época em que a cultura está mercantilizada. Imagina, vocês acham que o meu poder aquisitivo é maior ou menor do que a média do brasileiro? Maior, né? Sem dúvida. E mesmo assim, para mim, é significativo. Eu não fui, tá? Eu não fui. Pensem nos mais empobrecidos. E pensem numa escola que, ao invés de socializar a ciência e a arte, a professora fala: nós vamos ver o Michel Teló, que é mais divertido. Ou vamos ver o funk da Toladinha, que aí as crianças gostam, sabe? Elas gostam. Elas não aprenderam a gostar de outras coisas. Tá? Então, por que nós temos todo esse desenvolvimento genérico? Fruto dessa nossa especificidade, que é o trabalho. Esse desenvolvimento genérico está em forma de potencial. Nós somos tudo, todas essas coisas. Não é? Você, quando lê o Romeu e Julieta, você fala: rapaz, que maravilha. Você fica emocionado e fala: eu sinto orgulho de ser ser humano quando eu vejo o que esse cara escreveu aqui, né? Aí quando você relia, né, o Hamlet, né, para ficar no Shakespeare, você olha lá e fala: rapaz! Ou então, um cara que é contemporâneo do Shakespeare, do Cervantes, e aí toda a ideia do Sancho e do Don Quixote, um cara que luta, é a invenção do surrealismo, não é o cara que luta contra coisa que não existe mais, porque ele era apaixonado por romance de cavalaria num mundo que estava em transição. Fala: que gênio é esse que teve essa capacidade de fazer toda essa interpretação e me ofertou? É um ser humano, mas um ser humano que, como o Luiz falou, se apropriou bastante das circunstâncias em que ele estava. Eu trabalho um texto em pesquisa que chama Vida de Galileu. Né? O Vida de Galileu, do Bertolt Brecht, o que ele faz nesse livro? Ele precisava denunciar que os cientistas alemães estavam falando mentira às pessoas. Ou seja, o cara era cientista, o que supostamente descobre a verdade, estava falando mentira. Biólogos alemães, não sei se vocês sabem, durante o nazismo, disseram que a raça ariana era superior biologicamente, o que era uma mentira. Só que o Brecht tinha um problema. Qual era o problema? Ele falou: pô, eu sou judeu, estou aqui. Sou comunista e marxista, estou aqui. A chance de eu me dar lá, se eu falar diretamente, é grande. O que ele faz? Ele vai na história, procura um cara que descobriu a verdade e abriu mão da verdade, o Galileu Galilei. E ao contar a história do Galileu Galilei, por analogia, por metáfora, ele está fazendo uma crítica aos cientistas da sua época. Só que para ele fazer isso, ele teve que estudar a vida do Galileu Galilei, descobrir as coisas que o Galileu Galilei falou. Tem vários trechos dentro do texto que são citações do próprio Galileu Galilei. Ou seja, dá trabalho, não dá, gente? Então, para você poder ver se aquilo é uma obra de arte ou não, você tem que ver tudo isso. Você tem que ver o conteúdo, a forma. Agora, seria possível alguém pensar em conteúdo e forma se não fosse ser humano?
se não tivesse, né, essa capacidade de transformar intencionalmente a natureza. Gente, então aqui, eu estou querendo demonstrar para vocês tudo o que o gênero humano tem potencial, capacidade para fazer. O que é a alienação? A inadequação do indivíduo ao gênero. Agora, as expressões artísticas que nós vamos desfrutar de doravante, elas vão no sentido de a gente, primeiro, se apropriar das coisas que foram faladas como forma de fixação, e também, e segundo, para fazer com que a gente diminua a nossa inadequação, ao mesmo tempo que a gente pense isso como possibilidade educativa. E aí, Jefraim, será que tem alguma observação, alguma coisa que você queria dizer? Então, para isso, hoje, nós temos quatro, que horas são? 11:10. Tá tranquilo para a gente ver, são quatro musiquinhas, né? Para a gente ouvir quatro musiquinhas que tratam disso. Em outras palavras, eu tentei mostrar para vocês aqui o que é o materialismo histórico dialético, né? Ao tratar da concepção de trabalho. Então, nós vamos ouvir um samba do Paulinho da Viola, chamado Coisas do Mundo Minha Negra, vai discutir essa coisa da materialidade. Nós vamos ver duas músicas da Violeta Parra, uma na interpretação da Elis Regina e a outra na interpretação da Mercedes Sosa, que são Graças à Vida e Todo Câmbia. E por fim nós vamos ver uma música que é uma maravilha do Antônio Carlos Belchior, do cearense brasileiro, que se chama De Primeira Grandeza, que são, não são daquelas tão conhecidas do Belchior como Apenas um Rapaz Latino-Americano, né? E aí a gente encerra esse nosso encontro. Primeiro, a gente faz o seguinte, a gente ouve uma vez, vendo a letra, depois a gente só ouve e desfruta. E aí a gente conversa um pouquinho sobre as músicas e se elas retratam, em certo sentido, o conteúdo que a gente conversou aqui. Essa vidinha miserável que nos regalaram, que nos obrigaram, ela podia ser diferente do que é. Por quê? Porque o homem é maior que Deus porque ele é filho de Adão, ou seja, no sentido em que ele se constrói independentemente de Deus. E por isso que o homem não tinha que ser essa coisa tão empobrecida que é, tem em vista as circunstâncias históricas em que vivemos. Mas ele não deixa por menos, ele vai falar do homem também, do homem aí, o homem, nós aqui que temos mais peludo e tal, né? Mas ó, e o que é o homem? Anjo, herói, prometeu, poeta, dançarino. E aí diz pra gente, olha gente, toma atenção, a glória feminina existe e não se fez em vão. Por isso que eu digo que é do ponto de vista feminino, né? A música, apesar de tratar do gênero humano. E diz ele, e se destina, aqui ele encerra, né? A primeira frase poética, com a mais que a história fez e faz, o homem se destina. E aqui, e se destina a vida ao gozo, a mais do que imagina, o louco que pensou a vida só no trabalho, né? Só no trabalho alienado, só se destinando a ganhar o teu sustento com o suor do teu rosto. Tendo em vista que isso foi imposto a gente, não pela nossa própria escolha. Penso eu que nessa música tem a demonstração de todo esse enriquecimento genérico, dizendo, olha, a gente não se destina, a gente se destina muito mais do que a história tem feito, e a nossa vida tinha que ser muito mais gozo do que ela é. Tá? E ao mesmo tempo que enriquece os atos singulares, né? A mulher como musa, deusa, e singela e bela também a expressão sou o que expongo, né? Porque tão mais bonita, a pessoa mais discreta, né? Pois não. Próximo. Gente, ó, só uma palhinha, porque pra gente não ficar totalmente ininteligível, e muitas vezes, dos que entenderam, pra vocês me corrigirem, pra poder debater, tá bom? Então, graças à vida. Isso aqui é uma maravilha, né, gente? Vocês foram vendo a tradução? Foram elas que não pararam de conversar, o que é um absurdo. Eu vou perseguir vocês até o inferno. Você pegou aqui dois mundos lá e tal. Aqui a gente tem que se dar a chance da catarse. Então, vamos sempre prestar atenção. Olha que maravilha que é isso aqui. Como é que um ser humano tem essa capacidade de síntese? Primeiro que é graças à vida e não a Deus. Já começa assim. Graças à vida que foi que me ofertou tudo isso, né? Primeiro que me deu dois olhos que quando eu usava,
E abrir o olho já é, tem o ato sensorial da cultura, da história. Por quê? Porque ela abre o olho e ela distingue o negro do branco. Você acha que a Violeta Parra usou esse o negro do branco à toa aqui na lei? Porque foi o que cabia ou tinha intenção sobre isso daí? Distingue o negro do branco e no alto céu, no fundo estrelado do céu, e nas multidões eu posso distinguir o homem que eu amo. Ah, mas ela me deu mais, ela me deu o ouvido, que na sua amplitude grava noite e dia, grilos, canários, martelos, motores, batidos, trovoadas, e a voz tão terna do meu bem amado. Vai subindo. Graças à La Vida que me deu um abecedário, olha que maravilha isso aqui. Com ele, né, com o abecedário, as palavras que eu penso e declaro, e aqui ele dá alguns exemplos de palavras que são ternas para a gente, como mãe, amigo, irmão, luz, iluminam a rota da alma de quem eu estou amando. Não é uma maravilha isso aí? Não é melhor do que ai se eu te pego? Né? Não é? Olha, como poderia ser eu pensar isso de fato, né? Como a gente com a palavra pode iluminar a rota da pessoa amada, né? Da alma da pessoa amada. Mas ele diz mais, ó, graças à vida que me deu o coração, que agita seu marco, né? Que agita o seu ritmo, em que situação? Quando eu vejo o fruto do cérebro humano, essa nossa capacidade teleológica, interventiva, quando eu vejo o bem tão longe do mal, e também quando eu vejo o fundo dos seus olhos claros. Não é lindo isso, gente? Aí desce mais. Ó, graças a Deus que me deu a marcha dos meus pés cansados de tanto caminhar pela vida. Por ele eu andei, ou seja, em qualquer situação geográfica e de classe, andei pelas cidades, pelos campos, praias, desertos, montanhas, planícies, tive também na sua casa, na sua rua, no seu quintal, porque eu sou um ser social. Graças à vida que me deu tanto, me deu o riso e me deu o choro, né? Assim eu distingo felicidade de sofrimento, os dois materiais que formam o meu campo, a expressão dela enquanto indivíduo singular. Mas esse canto, e o canto de vocês, que é o mesmo canto, que é o canto de toda a humanidade, né? E o canto de todos, que é o meu próprio canto naquela relação do gênero e do indivíduo. Não é uma maravilha isso aqui, gente? Eu fiquei quase 2 horas aqui para explicar para vocês o que é essa música. Se a gente já soubesse, né? Faria em 5 minutos. Né? Você vê como a arte era uma coisa maravilhosa. E por fim, o todo câmbio aqui também é dessa mulher maravilhosa que foi a Violeta Parra, que infelizmente conseguiu se suicidar. Né? Então, às vezes as almas sensíveis têm esses problemas, né, não? Acabam ficando demasiadamente amarguradas. Né? Que olha só, não parece que ela leu o Heráclito, o Hegel, o Marx, ao falar que tudo muda e como é que muda? Né? Mas ela fala do que muda e do que permanece. Ela fala, mas tem. Desce um pouco, por favor, Efraim. Ó. Ela fala, mas não muda o meu amor por mais distante que eu me encontre, nem a memória, nem a dor do meu povo e da minha gente. Ou seja, isso que eu trago comigo, ou seja, é mudança e permanência. Mas as coisas mais caras, não é que elas permanecem exatamente igual, mas elas permanecem comigo, apesar de toda a mudança. Assim, se a gente tivesse a partida, condição de se doar para entender essas músicas, talvez toda essa elaboração filosófico-acadêmica fosse dispensável. Né? Fosse dispensável de entender o que eu estou chamando aí de uma compreensão materialista, histórico e dialética do mundo e do enriquecimento do gênero e da inadequação dos indivíduos ao gênero. Tá bom? Qual é a ideia? De vocês aprofundarem isso, porque, assim, lembra, eu só enxergo de um olho. Pode ter um monte de coisa que eu não vi, um monte de outras determinações que vocês devam lá procurar, tá? Por exemplo, as questões formais, nós não tratamos das questões formais. Não me parece que o arranjo do todo câmbia não tenha a ver com o conteúdo. Tem uma hora que a música acelera, não é isso? Não acelera e ela passa a ter um outro tipo de arranjo. Né? Quando você está de primeira grandeza, tem um determinado momento da música do Belchior que aí entra um outro arranjo musical com violino, com algumas outras coisas que até então
num vinho, e é num determinado momento da música. Então a gente não pode cair no formalismo, dizer que a forma por si só, né, é o elemento fundamental, e nem no conteudismo, né, forma e conteúdo. E eles estão amarrados. A grande obra de arte sempre é forma e conteúdo. Pensa, e com isso eu encerro, Guernica, do Picasso. O que, que é aquele acontecimento? Um bombardeio de uma cidade civil, que não era militar, por parte de aviões alemães para ajudar o Franco na sua dominação na Espanha. Aí vocês conhecem o quadro, né? Cabeça da vaca para um lado, criança chorando para o outro. Tudo em cinza, preto e branco. Opção dele diz, ó, a fase cinza e preta dele diz, ó, como é que eu vou pintar isso colorido? Né? Então, forma e conteúdo, elas estão necessariamente interligadas, tá certo? Então, por favor, façam, eu não sei quantos vão ter disponibilidade de tempo e disposição, de interesse, mas procura lá sobre o Belchior, Paulinho da Viola, Violeta Parra, Mercedes Sosa, Elis Regina, para enriquecer aqui o gênero, né? Vim aqui trazer outras informações, e aí a gente ouve a música de novo para ver se ela está diferente do que estava a primeira vez. Tá bom? E essa música, Graças à Vida, prometo que é a última coisa que eu falo, né? Ela tem tudo a ver com a nossa disciplina, não tem? Do ouvido, né? Do olhar, dos pés, ou seja, da educação dos sentidos como um todo.